Olá pessoal, tudo bem? Boa tarde a todos, muito prazer. Eu sou o professor Sérgio Henrique e vou acompanhá-los na sua preparação com o nosso curso completo de Geografia para Concursos, iniciativa do Estratégia Concursos para que você tenha a formação e os conteúdos mais completos que são disponíveis para você, tá bem? Então, olha só, por favor, mande aí o seu aluno no nosso chat. E aproveite que ao longo da nossa aula é muito importante a sua participação. Envie suas dúvidas, envie suas perguntas e vamos lá, tá? Então, você pode também me seguir lá no Instagram, lá no arroba Professor Sérgio Henrique, em que podemos fazer um contato mais próximo, né? E, claro, você acompanhar aí as nossas atualidades e nossas enquetes que são publicadas lá. Então, gostaria mais uma vez de dar um alô. Por favor, né? Coloque aí, né, um recado, um feedback e vamos começar, tá bem? Então, ao longo da nossa aula de hoje, falarei sobre aspectos gerais ligados à população. Falarei também sobre as migrações. Então, os blocos serão o seguinte, tá? Acompanhe a cada um deles. Eu vou colocar uma corujinha para marcar a transição e falaremos inicialmente da população mundial. Aí eu vou falar de diversos temas, né? Refugiados, as migrações norte-sul, sul-norte, na verdade, né? As migrações sul-sul e vários temas relevantes, como, por exemplo, o impacto da guerra da Ucrânia nos refugiados do mundo. Vamos falar também sobre a população do Brasil, todos os seus aspectos, tá? Vamos aí falar sobre população, crescimento, né? Distribuição, todos os grandes temas mais importantes e, claro, vamos falar sobre os principais indicadores sociais. Lembrando que o mundo, né, de 2000, em 2020 e 2021 apresentou, né, uma queda no seu IDH. O mesmo aconteceu com o Índice de Desenvolvimento Humano do Brasil, tá? Então nós vamos falar também sobre a qualidade de vida, né? Vamos falar sobre as desigualdades, pobreza e diversos outros temas que estão entre os nossos indicadores sociais. Beleza? Então, claro que temos que falar sobre migração, porque a população brasileira, ela é essencialmente, né, ao longo de sua história formada pela imigração, e esse é um tema quentíssimo. Nós temos a Lei de Imigração de 2015, que dá um direcionamento de acolhida para os imigrantes e incorporá-los ao nosso, né, à nossa sociedade. Então, vamos ficar atentos, né, porque isso vai na contramão do que tem acontecido, né, lá nos Estados Unidos e na Europa, que são lugares que a xenofobia está aumentando bastante. Agora, será que você consegue associar as razões, né, dessas manifestações xenofóbicas com o envelhecimento da população? Essa é uma das perguntas e associações que iremos fazer ao longo dos nossos encontros, tudo bem? Então, cara amigo concurseiro, é uma honra poder participar, né, dos seus estudos. Então, mais uma vez, faço aquele convite, me siga lá no Instagram. Ah, você não lembra qual é? É no arroba professor Sérgio Henrique. Hoje, ao final da aula, teremos uma enquete, tá? E você pode participar. Então, vou colocar agora a corujinha para marcar a transição e vamos começar os nossos blocos sobre o estudo das populações, beleza? Olá, pessoal, tudo bem? Vamos falar um pouco sobre as características gerais da população mundial. Nós temos, né, de acordo com a ONU, em 2000 e 23, nós já temos por volta aí de 8 bilhões de habitantes. 8 bilhões, e lembrando que um indicador muito importante é que em 2023 a Índia ultrapassou, né? Ultrapassou a população da China. Então nós não temos como, né, com precisão, identificar qual foi o mês, qual foi o momento. Então, estão nas grandes, né, métricas estatísticas aí que a ONU previu 2003, tá? 2023 para esse salto. Então, nós temos aqui uma foto, né, dos indianos lá em Mumbai, uma das importantes cidades da Índia, né, que também é considerado um tecnopolo, uma cidade de grandes dimensões e, como toda a Ásia, né, um grande formigueiro humano. Então, fica atento aí para o fato, né, de nós alcançarmos 8 bilhões,
E veja só, nós crescemos 1 bilhão em 12 anos, tá? Então, o ritmo de crescimento da população mundial, ele impressiona, mas será que será um crescimento explosivo e nunca mais vai acabar? Não, porque há uma tendência para que a população se estabilize, tá? Ela pode se estabilizar com altas taxas de mortalidade e natalidade, ou também se estabilizar com alta expectativa de vida e baixas taxas de natalidade, que é o que nós vamos falar ao longo desse nosso encontro. Então, olha só o pessoal aqui de Mumbai, na Índia. Primeiro passo, eu gostaria de falar com vocês sobre os condicionantes ambientais. Por volta de 70% da população mundial vive nas faixas territoriais mais próximas aos litorais. Isso acontece por uma razão muito simples, tá? Nós podemos identificar aqui no nosso mapa. Isso acontece em todo o continente americano, né? Por exemplo, nós temos a população dos Estados Unidos concentrados na costa leste, especialmente, né, ao redor da região dos Grandes Lagos, que corresponde aí à fronteira com o Canadá e a região mais industrializada dos Estados Unidos, tá? Depois nós temos aqui a região da Califórnia, né? Onde nós temos aí Los Angeles, San Diego, e nós temos, né, aqui a região de maior, um dos maiores tecnopolos mundiais, né? Ou seja, polos de produção tecnológica. Então, o continente americano ao centro, na verdade, Estados Unidos ainda, vamos pensar na América do Norte, tanto no centro quanto no Canadá, você pode observar que a população é rarefeita, tá? A razão é porque no interior dos Estados Unidos nós possuímos grandes desertos, tá? Então, veja só, os grandes condicionantes ambientais são o quê? São os elementos da paisagem. É o relevo, que pode ser muito acidentado. Áreas muito montanhosas são pouco habitadas. Isso porque quanto maior a altitude, menor a temperatura. Então, lugares montanhosos costumam ser muito frios e de difícil ocupação, porque em boa parte deles a água é rarefeita. Rarefeita, claro, ela pode ser canalizada do derretimento da neve das montanhas, tá? Mas lembrando aí que o solo é muito raso em regiões montanhosas. Por quê? Solo, ele não se forma ou não se consolida em regiões muito inclinadas, tá? Então, em regiões montanhosas, o solo costuma ser rarefeito, temperaturas muito altas, portanto, de difícil ocupação humana. O interior dos Estados Unidos, como você pode observar aqui, né? Nós temos, olha, onde eu vou passar aqui, ó, uma região na fronteira do México, é uma região desértica, uma área de déficit hídrico, inclusive tem conflitos, né? Quanto à posse e o uso dos recursos hídricos, né? Por exemplo, o Rio Colorado, que pertence ao México e aos Estados Unidos, né? É tema de tensão entre os dois países, pensando na água, tá? O interior dos Estados Unidos, você tem grandes planícies, né? Inclusive é onde ocorrem os tornados, né? O corredor dos tornados norte-americanos. Então, as condições, né, mais favoráveis estão nos litorais, onde nós temos maior disponibilidade de solos férteis, né? Também aqui na região do Golfo do México, enfim, tá? E o Canadá, podemos observar que ele tem uma população muito concentrada perto da fronteira, evidentemente, dos Estados Unidos, né? Lembrando que aqui é o Canadá e aqui é o Alasca, território dos Estados Unidos, que é um território descontínuo, né? Quando você não está imediatamente limitado com o seu país, centro do poder executivo, tá? Então, qual que é a razão? São desertos gelados. São desertos gelados. Como assim? Você tem uma latitude muito alta, né? Então, no norte do Canadá, também verificamos isso no norte da Rússia, né? No extremo norte dos países escandinavos, você tem uma região de baixíssima densidade demográfica, tá? E eu gostaria de tomar cuidado quando você encontra ali uma expressão vazios demográficos. Tem que ser muito cuidadoso, porque dá a impressão que não tem ninguém. Mas mesmo nessas regiões geladas, né, há povoamento. Por exemplo, vamos pensar aí nos povos inuits, né, que são as comunidades tradicionais, especialmente no Canadá, que vivem no gelo, tá? Então, o que, entre aspas, os grandes vazios demográficos, porque tem baixíssima densidade demográfica, né, baixíssimo povoamento, sempre tem alguma condicionante ambiental.
ou são grandes florestas equatoriais ou grandes regiões de desertos, sejam gelados, sejam arenosos e quentes, tá? Então, por exemplo, olha só, nós temos as áreas de alta latitude, então, né, Canadá e a Rússia, os países escandinavos. Aqui na América do Sul, você pode observar que a região do Brasil, inclusive, que é menos povoada, corresponde ao nosso interior e especialmente à Amazônia, onde há a maior floresta equatorial do mundo, tá? Aqui no, no na América, né? Na América Andina e na Platina, as regiões de maior povoamento também são litorâneas, e lembrando que aqui é a continuidade da Cordilheira dos Andes. A Cordilheira dos Andes, ela vai da Venezuela, tá, até o sul aí da Argentina e do Chile, tá? Agora perceba que no continente africano nós temos aqui um território muito pouco povoado, que corresponde ao que nós chamamos de Sahel africano. É a região do planeta onde há mais hostilidades à vida humana e é onde está o deserto do Saara, tá? Olha só, aqui eu vou colocar em roxo aqui alguns dos desertos, tá? Então, olha só, na região aqui dos Estados Unidos, fronteira com o México, deserto, nós temos o Atacama, né, aqui na América do Sul. Aqui nós temos o maior deserto quente e arenoso do mundo, que é o do Saara, tá? E no sul da África temos dois grandes desertos, que é o da Namíbia, o mesmo nome que o país, e o deserto de Kalahari, tá bem? Aqui no interior da China, você pode observar que a população chinesa, ela é muito mal distribuída, tá? Ela é muito mal distribuída. O interior, ele é predominantemente formado por lugares, né, desérticos e altos planaltos áridos, tá? Então, de difícil ocupação. E lembrando que na divisa entre a Índia e a China, que inclusive é uma região de tensões e disputas, né? Porque ali é onde está o Nepal, é onde está, né, o Tibete, e onde temos também a tal da região da Caxemira, que é uma área de disputa entre China, Índia e Paquistão, tá bem? Então, olha só, grandes desertos quentes ou gelados, ou grandes florestas equatoriais. Onde estão as grandes florestas equatoriais? Olha só, aqui no Brasil, na América do Sul, né? Lembrando que a Amazônia é internacional, pega vários países. No centro do continente africano, na região da República Centro-Africana, né? Que é uma latitude, né, parecida, então também formada por florestas equatoriais, tá? No caso africano. E veja só, na Austrália, a maior parte da população também se concentra perto do litoral, até porque o interior também é desértico. Então aqui você tem o Grande Deserto de Vitória, também chamado Grande Deserto Australiano. Lembrou, ó, no sul da África, Namíbia e Kalahari. E aqui o deserto do Atacama. Perceba que estão, né, na mesma faixa de latitude. Vamos destacar então aqui o deserto do Saara e as regiões desérticas no interior da Ásia, que aqui eu mencionei, né, o interior da China, a Ásia, parte da Ásia Setentrional, tá? E também os países do Oriente Médio, tá? Por que os países do Oriente Médio? Também porque são regiões, né, de clima árido e semiárido, tá bem? Portanto, podemos concluir que a população mundial se concentra perto da água doce e de regiões com solos férteis. Isso irá explicar porque a maior parte da população mundial está dentro desse círculo aqui. Olha, tem mais pessoas no mundo vivendo dentro desse círculo do que fora dele. E a maior parte estão nas planícies aluviais, ou seja, planícies próximas aos rios, que são normalmente muito ricos os litorais em planícies aluviais, porque, em geral, os rios correm em direção ao mar, né? Então, sempre os litorais são bastante irrigados. E no interior dos países, vamos pensar aqui no interior da Ásia, nós temos grandes bacias hidrográficas, tá?
Aqui no interior da Ásia, nós temos grandes bacias hidrográficas que têm as nascentes na maior cordilheira do planeta. Em extensão é os Andes, né? Em extensão é os Andes. Agora, em altitude é o Himalaia, onde nasce o rio Ganges. Está vendo aqui que na região que tem maior densidade demográfica na Índia, está ao norte e próxima às margens do rio Ganges. No Paquistão, o rio Indo, tá? Nasce também aqui nessa região do Himalaia, o rio Mekong, que é o maior rio asiático, e também os importantes rios chineses, né? Como o rio Amarelo, o rio Azul, enfim, tá bem? Olha só, a maior parte da população asiática, portanto, mora próximo às planícies aluviais, tá bem? As planícies aluviais, elas são regiões com solos hidromórficos, tá? Solos hidromórficos e férteis, onde tradicionalmente, né, ao longo da história, fora praticada a rizicultura, tá ligado? O que é a rizicultura, né? É o cultivo de arroz, tá bem? Então, nessa região asiática, o arroz é cultivado, né? Às margens das grandes planícies aluviais, ou são construídos grandes terraços nas montanhas. Como assim? Construir terraço. Você corta a montanha, faz uma construção de um terraço e bota um jardineiro, tá? É o chamado terraceamento. Então, é isso aí. As planícies aluviais se caracterizam por quê? Olha, não precisa se preocupar com esse detalhe agora, que isso estará em aulas específicas, né? Se nós falarmos de hidrografia, solos, mas um bizu interessante. Eluvial é um solo que ele se desenvolve na sua região, não está perto de rios. Os solos distantes dos rios são eluviais. Por exemplo, pensa aí nos solos de basalto. O que que são solos basálticos? São solos vulcânicos que dão origem a solos fertilíssimos. Aqui no Brasil, nós tivemos derramamentos basálticos no centro-sul, né? Especialmente na região sul do Brasil, onde nós temos solos de terra roxa, né? Em São Paulo, por exemplo, né? E norte do Pará, e no Paraná, nós temos aí solos fertilíssimos, onde no século XIX ocorreu o ciclo do café. Então, solos vulcânicos são eluviais, tá? Da rocha local desagregada. Agora, os solos das grandes margens dos rios, aluviões, fácil de associar, né? Margem do rio aluvião, eles são formados por sedimentos trazidos pelo rio, portanto, se encontra amostras rochosas de diversas regiões, beleza? Então, olha só, você já sabe então o que que são planícies aluviais, as margens de rios com diversos sedimentos. Então, as populações estão, por exemplo, nessas margens dos grandes rios ou onde tem vulcanismo. Por exemplo, se me perguntasse onde eu gostaria de morar, seria longe de qualquer vulcão do mundo, mas nós observamos que na região aqui, por exemplo, né, da Indonésia e da Malásia, que são regiões de religião islâmica e são formigueiros humanos também, tá? São lugares vulcânicos, na verdade, aqui é a borda de placa tectônica, viu, gente? Por ser borda de placa tectônica, aqui nós estamos no chamado Círculo de Fogo do Oceano Pacífico, né, onde tem mais vulcanismo no mundo. Então, nós temos essa configuração de solos férteis. Todas as regiões com atividade vulcânica e solos, portanto, basálticos, são muito povoadas. Qual que é a razão? A fertilidade. Agora, eu quero que você observe outra coisa. A China, ela tem uma população mal distribuída pelo interior do seu território, ou seja, ela é mal distribuída e concentrada na barriguinha aqui, ó, em seu litoral, tudo bem? A Índia, que a população, né, 2023, supera a chinesa, ela tem o território melhor aproveitado e a população melhor distribuída. Então, lembrando, os lugares que têm as menores densidades demográficas têm aquelas condicionantes que você já sabe, né? Ou são desertos, sejam áridos, sejam gelados, grandes florestas, equatoriais especialmente, né? E topos muito altos de montanhas. Então, a população mundial e o seu povoamento, como você já sabe, é bastante irregular, né? Então, as populações próximas aos litorais e às planícies aluviais e, mais uma vez, né, dentro desse círculo vivem mais pessoas do que fora dele.
Então, a população mundial, ela está concentrada no continente asiático, que é também o continente em que temos maior população urbana, numericamente falando, tá? E também onde nós temos as maiores megacidades. Megacidades é um conceito estatístico para falarmos daquelas que possuem uma população superior a 10 milhões de habitantes. E, claro, assim como na Índia, a China e Índia, foi no Brasil, tem uma explosão da urbanização depois da Segunda Guerra Mundial, especialmente depois dos anos 70, quando começou a mecanização do campo, consequentemente, né, provocou êxodo rural. E aí, os espaços mais atrativos para as populações saídas do campo eram as cidades, que cresceram rapidamente e desordenadamente. Então, ao redor de todo o planeta, nós temos muitos territórios que são, entre aspas, favelizados, tá? Entre aspas, porque o conceito que aqui no Brasil usamos, né, pelo IBGE, são aglomerados subnormais, tá? Então, entra aí, por exemplo, os populares cortiços, palafitas, né, favelas, enfim, tá? Então, população e povoamento, dá uma olhada, a Ásia tem a maior população. E ela está em processo, né, de transição demográfica, já está começando a, né, passar por um processo de envelhecimento. Particularmente a China, né, que tem um rígido controle de natalidade. Então, olha só, o maior crescimento, ritmo de crescimento populacional, estão nos países africanos, especialmente na Etiópia e na República Democrática do Congo, que daqui algumas décadas estarão entre as maiores populações do mundo já. Olha só, claro, isso projeção para os próximos 40 anos. Então, você pode registrar que o maior crescimento, considerando aqui taxa de crescimento, tá, pessoal? Crescimento vegetativo é no continente africano. Agora, maior população e povoamento fica na Ásia. Lembrando que população é o número absoluto, né, de pessoas, e o povoamento é a densidade demográfica habitantes por quilômetro quadrado. Agora, onde que nós temos as populações mais adultas e mais idosas, tá? As populações mais adultas e mais idosas estão justamente aonde? Na Europa, especialmente a Europa Ocidental, nos Estados Unidos e também na América Latina, tá? Então são os territórios do planeta em que nós temos a mais avançada transição demográfica, ou seja, processo de envelhecimento, em que a base da pirâmide etária fica menor e aumenta o topo devido ao aumento da expectativa de vida. Então, vamos anotar aí, tá? Que as populações mais adultas e idosas maiores populações adultas e idosas, Europa Ocidental, também continente americano, seja, né, a América Anglo-Saxônica, seja a América Latina. Eu gostaria que você ficasse atento com o tema do controle de natalidade chinês. É um controle muito rígido o adotado no país. Então, em 1980, foi adotada a política oficial do filho único, porque eles temiam, naquele instante, ocorrer uma explosão populacional, porque já era, né, por séculos, era já a maior população mundial, desde que se conta, né, pouco mais de aí, cento e poucos anos, é a China a maior população mundial. Então, né, o crescimento era muito acelerado, porque até os anos 80, quando ocorreu a abertura para o capitalismo, né, na China, nós tínhamos uma pirâmide etária tradicionalmente de países ruralizados e pobres. Então, olha só, de 1980 até 2015, teve a política do filho único,
Então, 2015 foi aprovado que a partir de 2016 pudessem ter dois filhos. Mas não parou aí não, tá? Depois, em 2021, fora permitido agora aos casais chineses terem três filhos, tudo bem? Então, controle de natalidade chinês, vamos anotar aí, tá? De 1980 até 2015, filho único, tá? Agora, a partir de 2015, a população chinesa pode ter dois filhos. E 2021, a China permitiu três filhos. A Índia, ela não faz um controle de natalidade assim como a China. Ela é um país natalista. Ele faz controle de natalidade através de campanhas educativas do governo, enfim, tá bem? Assim como acontece no Brasil. Agora, guardou, isso daqui é um tema quente, quentíssimo, e pode ser cobrado, por exemplo. Por que que a China abandonou essa política de natalidade? Porque ocorreram muitos desequilíbrios populacionais no interior de seu território, especialmente por gênero. Na China, né, é tradição familiar e não tem um sistema previdenciário como o do Brasil, é bem diferente. Então, tradicionalmente, se são os filhos mais velhos que cuidam dos pais quando ficam idosos. Então, quando famílias de camponeses, né, populações empobrecidas tinham filhas mulheres, eram muito comuns que elas fossem abandonadas e, além das crianças, né, invisíveis que existiam, né, por exemplo, aquelas que não foram registradas, porque o casal teve mais de dois filhos, existia uma grande quantidade de infanticídio, especialmente feminicídio, né? Então, olha aí, pessoal, agora, né, a China abandonou porque esse descompasso por gênero, muitas províncias, né, estavam com muita população masculina, adulta e poucas mulheres, enfim, tá? Claro, isso daqui são noções gerais. Agora eu gostaria que você observasse o crescimento da população mundial. Você pode observar através do nosso gráfico, tá? Que o crescimento populacional ele explodiu de repente, tá? Como assim? É porque o crescimento da população, particularmente, vamos pensar aqui no crescimento vegetativo, que corresponde, né, as taxas de natalidade menos as taxas de mortalidade. Vamos calcular aqui taxas brutas, né? A diferença de quem nasceu menos a diferença entre óbitos e nascimentos. Então, nós tivemos, veja, cara, do início do século XIX, olha só, 1804, pouco antes aí do processo de independência do Brasil, né? Antes da vinda da família real, que veio em 1808, né? Nós tínhamos 1 bilhão de pessoas. E perceba que foram 121 anos para que a população dobrasse. Depois, a população dobrou, tá? Olha aí, por volta de 50 anos, 49 anos, dobrou a população. Então, o que que está acontecendo? Cada vez mais a população dobra num ritmo de velocidade maior, tá? Cresce muito mais rapidamente. Então, olha só, para nós termos uma ideia, completamos. Vamos pensar agora aqui no Brasil, em 3 bilhões. Na verdade, vamos pensar aqui no mundo, 1960, pós-Segunda Guerra, na Europa, nos Estados Unidos, era de ouro do capitalismo. Foi aqui o período, tá, da geração boomer. O que que são os boomers ou baby boom? Os nascidos após a Segunda Guerra Mundial. Então, as gerações aí entre 1945 e 1970, por aí, tá, que ocorreu uma grande explosão populacional. Na década, nas 2 décadas, né, mas principalmente na primeira década após a Segunda Guerra Mundial, boom, baby boom. Todos os países, né, que participaram diretamente do conflito, aconteceu o baby boom. Teve no Japão, teve nos países da Europa Ocidental, teve nos Estados Unidos. Agora perceba que demorou quanto tempo? De 1960 até 1998. Só foram 38 anos para a população dobrar. Você está percebendo que cada vez mais diminui o tempo, né, que ela demora para dobrar. Olha que loucura. Então, olha só. Dobrou em
38 anos. E depois, demorou 12 anos para nascer 1 bilhão. Depois, mais 12 anos, nasceu 8, mais um outro bilhão e alcançamos os 8, tá? Então, olha só, pessoal, nos últimos 24 anos, tivemos 2 bilhões de nascimentos no planeta, tá? Então, nós temos um crescimento explosivo, porém, ele não será eternamente nesse sentido, não, tá? É porque nós estamos contabilizando toda a população mundial, em países desenvolvidos e nos emergentes mais avançados, nós temos já uma estabilização da população, e nos países desenvolvidos, né, a população é muito idosa, né, e a natalidade é muito pequena, e em alguns o crescimento vegetativo já é negativo, tá? Por exemplo, na Itália você tem uma população maior de 60 anos do que a população até 15. Que loucura, né? Então, por exemplo, a Rússia também tem uma população muito envelhecida. Aí acontecem situações que parecem engraçadas ao brasileiro, como, por exemplo, o feriado nacional da procriação, que existiu por um tempo lá. Não sei se ainda tem em vigor, tá? Mas já tivemos esses eventos, todo tipo de política pública para estimular a natalidade. Então, hoje na Europa e na América Latina, o crescimento vegetativo é baixo. Na Europa, alguns países, ele é negativo, tá? A Ásia e a África ainda crescem muito. No caso da África, é o maior ritmo de crescimento. Só que o continente, ele é pouco populoso e povoado, especialmente se considerarmos com a Ásia, tá? Então, nós estamos em vários países asiáticos no bônus demográfico, que é esse período de envelhecimento da população. Então, em algumas décadas, a população mundial tenderá a se estabilizar e uma hora vai parar de crescer, viu, gente? Não é uma explosão contínua. Então, no Brasil, por exemplo, a expectativa do IBGE é que a partir de 2040, entre 2040 e 2050, o Brasil pare de crescer a população, que chegará no seu máximo de 240 milhões de habitantes aproximadamente, tá? Nós não ultrapassaremos muito essa marca, tá? Então, a projeção é justamente essa. Fique ligado, esse ranking vale a pena você ficar atento nele, né? Que o Brasil é a sétima maior população mundial e somos o quinto maior território, né? Temos mais de 8.500 quilômetros, né, de território, com a sétima população mundial. Agora vejamos o ranking, tá? Ó, fica atento que nosso gráfico aqui na tela está mostrando a evolução da população entre 1973 e 2073, tá? Então, o que que acontecerá de transformações em um século? A China e a Índia continuarão sendo os países mais populosos do mundo, né? Em que, de acordo com a ONU, em 2023, tá? A Índia já ultrapassa a China. Então, é um dado que vai continuar com a mesma tendência, tá? Agora, hoje, nós temos China e Índia, então os concursos, certamente eles vão tentar abordar o assunto, mas certamente eles não vão perguntar nos que acontecer, nos concursos em 2023, por exemplo, né? Qual que é a maior população, a não ser que passe a ser divulgado massivamente, tá? E, claro, vai dar muita confusão falar que ou é China ou é Índia, até porque os dados são imprecisos. Então, certamente o assunto será cobrado abordando essa tendência, não perguntando qual é. Ou ele vai te dar um gráfico ou algum elemento que permita você, né, precisar qual é, tá? Então, 2023, de acordo com esses dados da ONU, né? A ONU considerou maio, né, um dos marcos aí para virada. Mas enfim, então as maiores populações mundiais: China, Índia, com essas devidas ressalvas. A terceira maior população mundial é a dos Estados Unidos. E é o país mais populoso da América, né? Por volta de 350 milhões de habitantes. E o Brasil nunca chegará a ter uma população da dimensão dos Estados Unidos.
justamente, né, porque as populações se estabilizam e, como eu mencionei, né, entre 2040 e 2050 chegaremos no nosso pico máximo. Depois, nós temos a Indonésia, tá? Quarta maior população do mundo. A Indonésia, tá? Aqui, ó, essas linguicinhas asiáticas aqui, Malásia, Indonésia, Singapura, ficam aqui nos formigueiros humanos, tá? Indonésia, que é um país islâmico e é um país também que possui produção de petróleo, olha só. Lembrando, o leste asiático é produtor de produtos tropicais, borracha, por exemplo, também café, cana, enfim. Então, China, Índia, Estados Unidos, Indonésia, Paquistão. Paquistão, tá? Ele fica a noroeste da Índia. Eu gostaria que você observasse uma coisa. Índia, Paquistão e Bangladesh são três países cujos territórios são contínuos. Isso acontece pelo fato que até 1947, China, Índia, opa, até 47, quando foram a independência da Índia, era um só país, o Paquistão, a Índia e o Bangladesh. Depois da independência, né, eles entraram em conflitos religiosos e aí as populações islâmicas foram para o Paquistão e Bangladesh, né, e a Índia, maioria hindu, beleza? Então, só para você conseguir aí mensurar a superpopulação concentrada, tá? Então, voltando. Ranking: China, Índia, Estados Unidos, Indonésia, Paquistão. Olha aqui aparecendo a Nigéria, no continente africano, que é o único país que possui uma cidade, uma mega cidade, né, dessas de 10 milhões de habitantes, que é Lagos, a capital da Nigéria, tá? Agora chegamos, olha só, no Brasil, isso mesmo, sétima população mundial e quinto maior território, beleza? E agora, né, algumas efemérides. O Brasil atinge o pico populacional por volta de 2040, quando entraremos em decréscimo. Lembre-se que as populações não crescem indefinidamente, elas se estabilizam, depois diminuem. O Níger tem a maior taxa de fecundidade no mundo, 6,6 filhos por mulher. O Chade também, né, próximo ao Níger, faz parte, os dois fazem parte aí do Sahel africano, né, que é aquela faixa onde passa o deserto do Saara e a faixa de transição do deserto para a savana, que é onde tem mais hostilidades à vida humana, tanto fome, epidemias, quanto guerras civis. Chade tem a menor expectativa de vida mundial, de 53,7 anos. Olha só, Mônaco, que é um pequeno país no centro europeu, tá? O Principado de Mônaco é o menor, é o país com a maior densidade demográfica do mundo, 24 mil pessoas por quilômetro quadrado. Só para podermos fazer uma breve comparação, em média, a densidade demográfica do território brasileiro fica por volta aí de 35 habitantes por quilômetro quadrado. Dá para ter a noção da densidade de Mônaco. Os países nórdicos, né, os escandinavos, então nós consideramos aqui quem é a Noruega, a Suécia, a Finlândia, também Dinamarca, exceto eles, tá? Estão entre as nações com menor mortalidade infantil. Então pensa aí na Noruega, Suécia e Finlândia, tá? O mundo tem 24,2 milhões de pessoas com mais de 90 anos. Olha só que interessante a grande quantidade de idosos. E 31% delas estão na China, pelo quantitativo, e no Japão, por ser uma das maiores expectativas de vida do mundo, né? Maior que 80 anos. Então, olha só que legal. Coreia do Sul é o país com a menor taxa de fecundidade. É importante sabermos o conceito, né? Que é a média de filhos por mulher em sua idade fértil, tá? 0,9 é muito baixo. Para você ter uma ideia, 2,1 é considerada a taxa de reposição.
quando a taxa de fecundidade é menor do que 2,1, a tendência a partir daí é a estabilização e o decréscimo, tá? 2,1 ela não cresce nem diminui. Aí menor que 2,1, aí ela já começa a tender à estabilidade e em algum tempo decrescer. O Brasil, ele tem a taxa de fecundidade 1,76 filhos por mulher, portanto, estamos abaixo também da taxa de reposição, por isso que nos estabilizaremos até 2040, tudo bem? Então, olha só, é isso aí. Vamos, né, agora fechar esse bloco por aqui. Caro amigo concurseiro, agradeço muito essa atenção e participação. E lembre-se, você pode me seguir lá no Instagram, no arroba Professor Sérgio Henrique. Estou sempre à sua disposição no nosso fórum de dúvidas. Um grande abraço, bons estudos e foco no sucesso. Olá, pessoal! Vamos falar sobre a chamada transição demográfica, ou seja, as transformações pelas quais a estrutura da população de um país se altera conforme passam as décadas, né? Alteram-se as taxas de natalidade, que diminuem, aumenta a expectativa de vida e, consequentemente, teremos um processo de envelhecimento da população em que a maior parte dela se torna adulta. Quando isso acontece, é o chamado bônus demográfico, quando a soma dos adultos supera a soma dos idosos e dos jovens. Podemos observar aqui, tá, a transição demográfica e o que que nós podemos observar? Lembrando que isso daqui é uma tese, né? É uma discussão que começou lá pelos anos 70, sobre como que seria o comportamento. Na verdade, começou, cara, logo após a Segunda Guerra Mundial, quando foi fundada a ONU, tá? Aí foi criada uma divisão para análise de populações e onde surgiram aí as primeiras grandes, as novas teorias sobre o comportamento da população. A primeira, a mais antiga de todas, é chamado Malthusianismo, que tinha uma visão super catastrófica, né? Que o cara achava que a população cresce em progressão geométrica, tá? Por exemplo, 2 vezes 2, 4 vezes 2, 8 vezes 2, 16. Enquanto a produção de alimentos e recursos, né, eles cresceriam numa progressão aritmética: 2 mais 2, 4 mais 2, 6 mais 2, 8. Ou seja, né, chegaria no momento em que não existiriam mais recursos para todos. E aí, para o Malthus, as consequências seriam trágicas, pois nós teríamos um panorama de conflitos muito intenso, tá? E aí, para ele era um pastor protestante, né, em inglês, salvo engano, britânico. E aí, a solução para ele era uma solução de moral religiosa. Falou: olha, então a melhor forma de não ter filhos é a abstinência sexual, né? É não ter filhos. E claro, não só a abstinência sexual, mas também, né, isso é bastante ligado ao crescimento aí da influência do pensamento protestante, planejamento familiar, tá? Então, Malthus era a favor do controle rígido da natalidade. Mesmo, claro, né, tanto através do planejamento, mas ele achava também que grandes epidemias, guerras e tragédias em geral eram mecanismos naturais de controle populacional, tá? Então, olha só. Ele só não aceitava de forma nenhuma o aborto para controle de natalidade. Eu já vi isso como uma pegadinha numa prova, porque os neo-malthusianos, tá? Os neo-malthusianos, ou seja, uma releitura desse pensamento catastrófico do Malthus, né, que não seriam suficientes os recursos, o pensamento neo-malthusiano vale tudo para diminuir a natalidade, tá? Inclusive o aborto, tá? Por exemplo, pensa na China, é um país que nós podemos classificar como neo-malthusiano, tá? O Japão também tem um controle de natalidade muito rígido. Então, assim, pensando só na linha de pensamento, neo-malthusianismo vale tudo para não ter filhos, inclusive o aborto. O malthusianismo, que é chamado teoria clássica,
Clássico porque ele é um iluminista, viu, pessoal? Aquele pessoal lá do século XVIII, século das luzes, e foi o primeiro a pensar no comportamento da população. Onde que Malthus errou? Primeiro, né, que ele foi o iniciante nesses estudos, então ele não chegou nesse processo de estabilização que as populações chegam, tá? E além dele não identificar essa estabilização que um dia as populações chegam, ele não previu ou não considerou, porque ele estava escrevendo, estava começando já o processo de modernização, mas estava bem no início, né? Ou ele não considerou devidamente, ou também não conseguiu prever a modernização, que fez com que aumentasse profundamente a quantidade de alimentos produzidos no mundo, tá? Então hoje, a existência de fome e insegurança alimentar não é devido à grande população, o que explica a ocorrência de fome, né, e insegurança alimentar, digamos assim, né, é especialmente as formas de uso do solo e distribuição da riqueza. Por exemplo, as regiões do planeta que são mais famélicas, né, são as faixas do Sahel, na África, e coincidentemente é onde mais produz alimentos. Como explicarmos que o lugar que tem maior população passando fome é também a que tem a maior produção de agropecuária no seu contexto geográfico, tá? Lá você tem produção de cacau, você tem produção de amendoim, você tem produção de cana-de-açúcar, entre outros produtos, através do tradicional plantation, né, que são as grandes propriedades monocultoras com a produção voltada à exportação, e quase nada é produzido de alimento para a subsistência das populações. Então, a explicação não é a quantidade produzida nem a quantidade potencialmente que podemos produzir, e sim, né, os tipos de uso do solo e distribuição da riqueza. Agora, falando na transição demográfica, estrito senso, é quando um país sai de uma situação pré-transição demográfica. Não existem mais países nessa situação em que as taxas de natalidade são muito altas e é baixa a expectativa de vida. Então, base muito larga, topo muito estreito, tá? Esse daqui é um extremo. Não temos mais países no mundo nessa situação, mas temos ainda assim. É o caso de alguns dos países africanos, como, né, a República Centro-Africana, Nigéria, Etiópia, enfim, tá? Boa parte dos países do continente tem essa estrutura, né? Altas taxas de natalidade e baixa expectativa de vida, porém já num processo de início de transição. Aos poucos, nós temos, né, a tendência proporcionalmente de estreitamento da base, de alargamento do topo, e neste intervalo nós temos, olha só, uma maior quantidade de adultos. Como assim? Nós estamos aqui separando, olha, abaixo de 15 os jovens, aqui entre 15 e 65 anos os adultos, e após os 65 ou 60, vai depender da instituição, do recorte, temos os idosos. Então, o que nós podemos observar é um aumento do número de idosos, um aumento no número de adultos, tá? Até que começa a se estabilizar e chegamos no panorama que temos na Europa. Por exemplo, as taxas de natalidade são baixíssimas, a expectativa de vida é bem alta e a maior parte da população é adulta e idosa, tá bem? Então, o Brasil, ele está nesse estágio, né? O estágio 3 é o fim da transição demográfica, assim como pensando em uma escala mais ampla, né? É a realidade de países em industrialização, os emergentes, tá? Então, os países China, Índia, enfim, os tigres asiáticos e a América Latina, tá? Opa, o Brasil, pessoal, já me precisando mais, tá? O Brasil, de acordo aqui com o gráfico, já estamos no estágio 4. Então, nossa transição demográfica está para alguns completa, para alguns avançada, tá?
mas nossa estrutura de população já tende à estabilidade. Beleza? O ritmo de crescimento da população do Brasil é baixo, ainda cresce, tá? Porém, bem vagarosamente, como já vimos, a tendência é que em 2040 aproximadamente pare, tá? Agora, você entendeu aqui qual que é a dinâmica, né? O que que acontece com a estrutura da população. Agora, eu quero que você observe este esquema, tá, do gráfico da transição demográfica. Então, né, aqui é antes da transição, não temos mais países no mundo, vamos começar a partir daqui. As primeiras transformações que nós observamos, tá, quando um país começa a se modernizar aos poucos, começa a se urbanizar aos poucos, começa a melhorar a renda, a alimentação, nós temos o primeiro impacto na população é viver mais, tá? Então, o primeiro impacto da população é viver mais. E aí nós observamos no início da transição demográfica uma queda na taxa de mortalidade, tá? Então começa a diminuir a mortalidade até ela se estabilizar, tá? Depois, então olha só, o início da queda da mortalidade vai do início da transição demográfica até nós entrarmos na terceira fase. Então a transição demográfica são basicamente três fases principais, tá? Então começa a mortalidade, ela cai expressivamente do início da transição até o início da estabilização. Aí as taxas de mortalidade ficam estabilizadas. Agora, a segunda, né, a segunda grande consequência na estrutura populacional em países de transição demográfica é: depois de um tempo, com a expectativa de vida aumentando e aumentando os adultos em idade mais avançada, começa a ocorrer a queda da natalidade. Em geral, ao redor do mundo, tá, considerando os países emergentes e os desenvolvidos, está diretamente relacionado ao processo de industrialização e ao processo de urbanização, que além de termos melhor qualidade de vida e condições médico-sanitárias que permitem à população envelhecer, são lugares em que foram pioneiros, né? Começou no século XIX, Estados Unidos e Europa, a entrada da mulher no mercado de trabalho. Depois, conforme a modernidade, a industrialização e urbanização se espalhou pelo mundo, né? A mulher passou a entrar no mercado de trabalho e se tornar cada vez mais independente, e isso vai alterar a estrutura das famílias, que são cada vez menos numerosas, tudo bem? Claro, tanto devido à entrada da mulher no mercado de trabalho, quanto o alto custo, né, da criação de filhos, entre outros fatores. Então, olha só, pessoal, no início da transição, na primeira fase da transição, as pessoas começam a viver mais, mas continua tendo muito filho. A partir do início da segunda fase da transição demográfica, nós sentimos aqui, olha só, a queda grave, né, drástica da natalidade. Então, essa queda vertiginosa, digamos assim, da natalidade, até que as taxas se estabilizam ao final do processo, tá bem? Então, eu quero que você olhe aqui, ó. Tá vendo? Dentro dessas duas linhas, pensando em gráfico, isso daqui corresponde a um período de aumento populacional, tá? E o que que acontece? Na fase 2, que é a fase do auge do bônus demográfico, o auge do crescimento populacional, tá? Porque ainda está nascendo muito e a população está ficando mais velha. Então tem mais pessoas ficando velhas, né? Vai aumentando o número de pessoas vivas e, né, ainda nasce muito. Então esse período aqui da segunda fase é o que o pessoal costuma chamar de explosão demográfica, tá? Explosão demográfica porque nos países nessa fase da transição há um aumento expressivo da população. Mas lembre-se, ela não vai continuar crescendo nesse ritmo, não vai aumentar tanto eternamente.
vai chegar num ponto de estabilização em breve, tudo bem? Então, pessoal, essa aqui que é a ideia de transição demográfica. E toda vez que nós temos uma transição demográfica, agora, veja só, nós temos também o quê? O processo de envelhecimento da população. Então, falou transição demográfica, falou envelhecimento. Falou também um aumento no número de adultos, que é o que nós chamamos bônus demográfico. Ou seja, né, a soma dos adultos corresponde ao, é maior do que a soma dos jovens idosos, tá? Então perceba aqui, ó, vamos pensar nessa pirâmide etária. Aqui nós temos os jovens, é chamado população economicamente inativa. Os idosos também, população economicamente inativa. Lembrando que nós não contabilizamos estudantes em idade escolar e nem as donas de casa. E nós temos aqui a população economicamente ativa. Então, quando nós temos um período de bônus demográfico, temos uma maior população economicamente ativa e nos estudos clássicos é considerado um momento favorável à economia, ao crescimento econômico. Sabe por quê? Porque você tem maior capacidade, força de trabalho e também um maior mercado consumidor. Por isso, né, temos uma possibilidade de maior dinamismo econômico, né? Mais força de trabalho e maior capacidade e maior quantidade de pessoas para consumir. Então, envelhecimento, bônus demográfico e também ocorre o aumento da razão de dependência. Que corresponde à população economicamente inativa dividido pela população economicamente ativa. Como temos mais idosos, o numerador aumenta e aumenta a razão de dependência. O que significa que fica mais difícil, mais custoso para os ativos custearem os inativos, seja, né, no seu contexto, né, pessoal, quanto, especialmente, que é o que está em pauta, né, o custeio das aposentadorias. Então, a razão de dependência no Brasil, ela caiu até 2018, depois passou a aumentar. E aí foi o grande argumento da reforma da Previdência em 2019 para o aumento da idade de aposentadoria, tá bem? Então, guardou? É isso aí, tá, pessoal? Então, cada tipo de perfil populacional vai demandar um tipo de política pública. Se você tem uma pirâmide assim, ser muito jovem, muito adulto, em idade jovem, então o Estado tem que investir, por exemplo, em educação básica, tem que saúde, né, voltada para os meninos, né, o saneamento, que, claro, ele vai atingir toda a população, mas a principal causa de mortalidade infantil está ligada a problemas ligados a saneamento básico, né? E os jovens começam a entrar no mercado de trabalho, então precisam de ter políticas públicas de educação, ensino superior e de primeiro emprego. Agora, se você tem uma pirâmide etária dessa, você tem uma população predominantemente adulta. Então, são políticas ligadas a emprego. Também tem que pensar nos impactos que temos nas aposentadorias, na saúde geriátrica e suporte social como um todo. Então, a estrutura da população fornece importantes indicativos para a realização de políticas públicas. Nós temos diversas visões sobre o comportamento demográfico, né? Então, basicamente, temos dois grandes grupos, o neomalthusianismo e o reformismo. Também existe um grupo que é chamado de neo-eco-malthusianos, tá? Tem até o Ulrich, né? Filósofo da ecologia, que fala aí que nós temos que criar uma nova ética ambiental, porque o aumento populacional e os impactos das nossas ações, né, podem provocar profundas transformações no meio, de modo a termos consequências trágicas no futuro, né? Só que aí, veja bem, se o aumento da população
É uma preocupação para muitas pessoas, você sabe que ela não aumenta indefinidamente, ela se estabiliza, né? As formas de compreender por que isso acontece e lidar com isso é bem diferente. Então, o grupo dos, vamos lá, neo-eco-malthusiano, o raciocínio é simples, né? Vai crescer a população acima da capacidade dos recursos naturais de suprir as necessidades humanas. Ponto. Então, esse daí talvez seja o raciocínio mais simples, né? O neo-malthusianismo é o mesmo raciocínio do Malthus, porém aplicado às nossas circunstâncias atuais, lembrando que para o neomalthusiano vale tudo para não ter, para diminuir a natalidade, tá? Vale tudo para diminuir a natalidade. Agora, qual que é a visão fundamental? Os neomalthusianos, eles culpam individualmente as famílias pela pobreza. Por exemplo, né? É aquela história de que a família seria pobre porque ela não fez planejamento familiar. Então ela teve muitos filhos e ela se perpetuou na pobreza e perpetuou seus descendentes na pobreza, tá? Então seria necessário o controle de natalidade e o planejamento familiar para que as próprias famílias elas saíssem dessa situação. Sem dúvida nenhuma, é um raciocínio válido, porém não é unânime, pois existem os chamados reformistas. Que o raciocínio dos reformistas é o quê? A culpa da alta natalidade é a pobreza. Para o neomalthusiano, a natalidade causa pobreza. A alta natalidade causa pobreza. Para o reformista, é uma sociedade pobre que tem um ambiente propício à alta natalidade. Então, os reformistas consideram que a melhor ação para diminuir as taxas de natalidade ao longo do tempo é combater a pobreza, as desigualdades sociais e criar condições, né, para o planejamento, através, por exemplo, do maior acesso à educação, através, né, de trabalho, condições melhores de vida para a população. Então, ambientes urbanos, ambientes com industriais seriam menos propícios à ocorrência de taxas altas de natalidade, porque sempre os ambientes urbanos, tá? Essa dica é interessante para pensarmos, tá? Sempre nos ambientes urbanos, os indicadores sociais são melhores que nos ambientes rurais. Então, para fechar, gostaria de deixar para vocês esse mapinha mental que eu fiz com muito carinho para podermos sintetizar as nossas ideias. Então, olha só, o malthusianismo, você já sabe, né? População cresce em PG e os alimentos crescem em PA. Ele defende as políticas de controle de natalidade como o comportamento, né, moral. Ele defendia o celibato, tá? Ele considerava guerras, peste, fome e tragédias como controles naturais de população e era contrário ao aborto. Os neomalthusianos, tá? Olha só, a alta natalidade é o que provoca a pobreza. Então é necessário que as famílias controlem a natalidade, tá? Agora, o neomalthusianismo vale tudo. Tá? Vale tudo. Então, sintetizando, né? A culpa da pobreza é a alta natalidade do pobre para o neomalthusiano, tá? Enquanto os reformistas, que têm uma perspectiva diferente, a alta natalidade é consequência da pobreza. Então, se combatermos a pobreza, naturalmente a natalidade cai. Por isso, defendem políticas de redistribuição de renda e inclusão social. E claro, né? Fechando aqui, os neo-eco-malthusianos, os recursos naturais não, né, serão suficientes para um aumento, né, contínuo da população, beleza? Por isso a importância de controle de natalidade. Então, pessoal, é isso aí. Ficamos por aqui. Qualquer dúvida, estou à sua disposição. É só falar comigo no fórum. Então, um grande abraço, bons estudos e foco no sucesso. Fala pessoal, falando um pouco sobre saúde e as epidemias, fora, né, recentemente estabelecido pela
Organização Mundial da Saúde, em 5 de maio, tá? O fim da emergência, não da pandemia, né? O fim da emergência, tá? Referente à Covid-19. Então, nós temos um panorama, né, de muitas transformações que ocorreram em decorrência da pandemia, né? Por exemplo, podemos falar do aumento da quantidade de pessoas pobres e muito pobres, um aumento da concentração da renda e da riqueza como um todo, tá? Porque, em geral, né, as grandes fortunas retiraram, investimentos de países mais pobres, aí quem tem um pouquinho de reserva segura, né? E um monte de impactos aconteceram, inflação, no caso do Brasil, né, e vários lugares do mundo, aumentou, dispararam preços de aluguéis e aumentou também a quantidade de população moradora de rua. Vários estabelecimentos comerciais, né, eles tiveram diversos tipos de problema para manter em funcionamento. Então, as empresas que eram de telecomunicações, empresas modernas ligadas à gestão, elas tiveram além da sobrevivência, né, cresceram bastante. Um período também que se consolidou, um processo que alguns acham que demoraria um pouco mais e foi acelerado, que é o processo de uberização, né, a popularização dos aplicativos de trabalho, de entrega, enfim, tá? Então, nós temos que pensar nos impactos não só na questão da pobreza, mas você pode pensar aí nos impactos nos deslocamentos, tá? Que a pandemia inicialmente, tá? Em 2020 ocorreu inclusive uma diminuição abrupta dos deslocamentos globais, tá? Coisa ali de mais de 30%. As fronteiras de diversos países ficaram fechadas. Então, além desses impactos dos deslocamentos, tá? Quero que você especialmente foque em dois temas que vão ainda muito, muito pano para manga, que são os impactos que ocorreram na educação, né? Muitos aí chamam os alunos que foram afetados de geração da pandemia, né? Então, você tem aí não só uma desigualdade que se revelou, né, muito grande durante todo o processo, dado aí o ensino à distância e as dificuldades, né, de equipamentos, de infraestrutura, no lugar para que as pessoas tivessem acesso formal à educação, tá? Então, de certa forma, não, né? Eu falando assim de certa forma porque temos que fazer uma análise genérica, né? Mas ocorreu um aumento das desigualdades sociais, não só, como a gente mencionou, em renda, né, concentração de riqueza, mas aumentou a dificuldade do acesso ao ensino superior e aumentou demais a evasão populacional durante a pandemia, tá? E, no nosso caso, quando volta a tentar restabelecer a normalidade, a proposta que fora implementada no ensino médio tem uma resistência tanto da clientela de alunos quanto dos professores e aumentou a evasão populacional, tá? Que já estava absurda na pandemia. Aí depois que restabeleceram as aulas presenciais, veio essa nova realidade e um aumento da evasão populacional. Então, da população de educandos, tá? Então, olha só. Além dessa questão do forte impacto na educação e no acesso a ela, tá? Nós temos que destacar os impactos na saúde mental. Um dos grandes males do século XX e XXI, né, são as doenças mentais, que lá no começo falava-se muito de estresse, e hoje nós temos, não só falando aí de estresse, mas há uma expressão nova, né, o burnout, que inclusive, né, é uma expressão que surgiu ali na Ásia, Japão e Coreia, né, que são países que têm extensas jornadas de trabalho, uma rotina tradicionalmente, né, de muito trabalho e muita disciplina, excessos, então é muito comum, sobrecargas enormes, e aí temos mais esse impacto aí na saúde mental das pessoas relacionadas ao trabalho. Então, pensa aí no aumento dos casos de ansiedade e aumento dos casos de depressão. Aí, claro, não vou entrar em determinadas análises, por exemplo, tem um aumento aí também dos casos de TDAH, TDAH, né? Transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. Então, alguns sugerem que no caso, né, do TDAH seja algum tipo de
excessos de diagnósticos imprecisos, tá? Então isso daí é necessário, temos mais estudos, mais tempo, mas ao redor de todo mundo, né, nós temos um expressivo aumento aí, justamente de não só estresse, né, que agora estresse está suave, burnout, mas da ansiedade e da depressão. Inclusive, dentro dos quadros, né, escolares, você tem jovens, cada vez mais jovens, com quadros graves, né, de ansiedade e depressão. Isso é muito complexo, são diversos fatores, entre eles a própria modernidade, que para Bauman, né, ele a classifica como modernidade líquida, mas aqui estamos tentando fazer uma conexão dos impactos gerados pela pandemia, tá bem? Então, e olha que já vou falar de outras, né? Olha só, pessoal, a vacinação mundial foi muito desigual considerando o desenvolvimento dos países. A vacinação alcançou 3 em cada 4 pessoas nos países de alta renda e somente 1 em cada 5 nos países de baixa renda. Ou seja, olha só, nos países ricos, os países da OCDE, né, Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, formada por países desenvolvidos, tiveram por volta de 72% da população vacinada, e nos países de baixa renda, por volta de 21. É interessante podermos fazer a associação das pandemias, né, que no caso agora é a Covid-19, mas a maior parte dos especialistas alerta que pode ser que seja uma realidade para as próximas décadas convivermos cada vez mais com casos parecidos, talvez não tão graves, né? Mas o argumento, né, de quem defende isso é justamente os impactos ambientais devido nossas ações, que desequilibradas, né, basicamente alteram o meio e faz com que tenhamos um contato, né, negativo com o meio ambiente. Então, basicamente, podemos relacionar entre as variáveis, né, pessoal? É bem complexo esse assunto, mas podemos associar, tá, ao avanço do desmatamento, tá, e também ao contato com animais silvestres, porque olha só, você tem até hoje você não tem uma precisão, né? Você tem os animais ali que são potencialmente os principais suspeitos da Covid, mas pode ser morcego, pode ser o pangolim, por aí vai, tá? Então, basicamente, o que alguns especialistas apontam é essa relação insustentável homem-natureza, em que você avança o desmatamento. Claro, você está avançando o desmatamento, você está tirando a casa ali do vetor, né, que vai avançar sobre outras áreas. Então aumenta aí o contato, né, com esses vetores potencialmente infecciosos e o relacionamento aí, o contato com animais silvestres de diversas formas. Podemos pensar aí nas alimentações tradicionais de sociedades rurais, no caso, por exemplo, na China, que é raro, viu, esse papo de ah, não, chinês come morcego, para com isso, tá? É muito estereótipo aqui ocidental. Mas em diversos lugares do mundo que você tem alimentação de animais silvestres, enfim, né? Em alguns lugares é coisa de luxo até, né? Porque, enfim, sem entrar nesses detalhes, mas esse tipo de alimentação, relação, contato com animais silvestres e desmatamento pode ser uma das principais variáveis, tá bem? Então, em 5 de maio de 2023, a Organização Mundial da Saúde declara fim da emergência de saúde pública de importância internacional referente à Covid-19. Olha só o que nos diz o diretor da Organização Mundial da Saúde. O que essa notícia significa é que está na hora de os países fazerem a transição do modo de emergência para o de manejo, juntamente com outras doenças infecciosas, de acordo com Tedros Adhanom, tá? Então foi em 30 de janeiro de 2020 que a OMS declarou, né, a pandemia, a emergência global, né, diante da pandemia da Covid-19,
E o fim da emergência não quer dizer que ela deixou de ser uma ameaça à saúde, tá? Ela ainda é caracterizada como uma pandemia. E nós temos dados de maio de 2023, uma vida a cada 3 minutos, tá, é perdida em razão ainda da Covid, tá bem? Então, fica aí atento nas consequências, né? Por exemplo, olha lá a modernização acelerada, que a gente falou do processo de uberização dos aplicativos, aumento da desigualdade de renda e concentração de riquezas, em aumento dos pobres e muito pobres. Claro, lembrando aí dos impactos na educação, no seu acesso, né? No mundo do trabalho e na saúde mental. Aqui nós temos, né, um boletim epidemiológico, tá, do Monkeypox, tá? Monkeypox, e temos também o vírus Marburg, tá? Lá no continente africano, tá? Então, o vírus Marburg, ele é considerado um vírus, na verdade é uma doença, né? Parente do ebola, então tem sintomas próximos ao ebola e há, né, a necessidade da comunidade internacional ficar atenta devido à proliferação de diversos casos no continente, tá? E vamos pensar aqui no Monkeypox, né, que passou a ser batizado de Mpox, até porque um dos direcionamentos da Organização Mundial da Saúde é que vírus, doenças em geral, não sejam batizados com nomes, né, de países ou pessoas, justamente para evitar algum tipo de estigma sobre as populações, tudo bem? Cuidado, tem que tomar cuidado com isso, né? Até quando se toma o cuidado para não estigmatizar, eventualmente podem ocorrer estigmas, né, sobre grupos, pessoas e lugares. Por isso, né, foi, né, batizado de Mpox. Então, o boletim epidemiológico, tá? Esse é o boletim epidemiológico do mês de maio, nos mostra que foi na região sudeste onde ocorreram a maior parte dos casos. Depois, nós, nos estados, né, do Brasil, por exemplo, na região sul, tivemos mais casos em Santa Catarina. No centro-oeste, fora Goiás, seguido do Distrito Federal. Na região norte, a maior parte de casos no estado do Amazonas. Na região nordeste, no Ceará e em Pernambuco, tá? Enfim, agora o Brasil teve, olha só, gente, quase 11 mil casos, 10.920 casos registrados e mais de 2 mil casos suspeitos. Então, no caso, né, o monkeypox dificilmente causa morte. É, nós temos uma cepa na África Ocidental. Que é a primeira cepa estudada, né? Que a letalidade é de 1 a 3%. Então, mais ou menos, né? Temos uma outra cepa mais perigosa, que ela tem já casos de endemia em alguns países. No caso, surgiu no Congo, tá? Surgiu no Congo e é a nova cepa Monkeypox, que tem uma letalidade mais de 3 vezes maior e chega a 10%, de acordo com a Organização Mundial da Saúde, tá? Então, vamos ficar atentos, né, nessas três principais doenças, claro, pensando aí no Marburg, Mpox e na Covid. Pessoal, é isso aí. Ficamos por aqui. Um grande abraço, bons estudos e foco no sucesso. Olá pessoal, tudo bem? Vamos agora falar um pouco sobre a população brasileira. E agora falaremos sobre aspectos gerais da nossa distribuição e a situação de domicílio.
Ao falarmos da distribuição da população brasileira, tá? Nós temos uma população, de acordo com o IBGE, maior que 213 milhões de habitantes, e ela é predominantemente concentrada nas faixas territoriais próximas ao litoral, né? O que nós chamamos aí de concentração litorânea. Então você pode observar, né? Tanto aqui no nosso esqueminha e aqui como que ocorre a distribuição da população, que é concentrada especialmente, tá, nessa região do centro, do sudeste e sul, tá? Especialmente aqui, né, entre o Rio de Janeiro e o estado de São Paulo, onde nós temos uma das maiores concentrações demográficas do Brasil, tá? E onde nós temos, inclusive, um processo de megalopolização. Olha só que chique, né? O que que é a megalopolização? Se você tem diversos municípios limítrofes que se conurbam ou se integram profundamente ao passo de terem que fazer um planejamento comum do espaço, tá? Você tem uma metrópole que é definida por lei, tá? Então, as metrópoles no Brasil foram, né, definidas, a partir de 1973, e depois da Constituição Federal de 1988, é prerrogativa dos estados criarem as suas próprias regiões metropolitanas. Então, olha só, municípios limítrofes altamente conurbados e que tem uma lei, né, que rege a metrópole, né? No caso, o Estatuto da Metrópole. Então, beleza. Formei uma metrópole de cá, uma metrópole de cá. Agora, as duas grandes metrópoles se irradiam em direção à outra. Claro que isso tem a ver aí com as redes urbanas e a infraestrutura de comunicação, tá? Entre Rio de Janeiro e São Paulo é o eixo rodoviário mais movimentado do Brasil, né? É ligado pela Via Dutra e, inclusive, né, é onde tem um projeto, ó, antigão aí, várias vezes já foram discutido e essa discussão vem, essa discussão volta de viabilidade, né, de construção aí de uma, de uma ligação ferroviária entre essas duas grandes metrópoles. Olha só que interessante, né? Então nós falamos que é uma área altamente concentrada e uma megalópole em formação, tudo bem? Então, megalópole é essa alta concentração e conurbação de duas grandes redes metropolitanas. O IBGE chama São Paulo de a grande metrópole nacional, pois sua rede alcança todos os estados brasileiros. No caso, a rede urbana do Rio de Janeiro também é considerada uma metrópole nacional, dada a extensão da sua indústria, de sua riqueza e influência, tá? Só que para o IBGE só tem duas metrópoles nacionais, tá? São Paulo é a grande, e no caso, tanto o Rio de Janeiro quanto Brasília, por razões administrativas, são nacionais, tá? Metrópoles nacionais. Depois estabelece mais 12 regiões metropolitanas, tudo bem? Então, olha só, é o que o IBGE chama de hierarquia urbana, uma hierarquia baseada nas redes urbanas. Redes, o que que seria uma rede, né? De forma bem simples, podemos estabelecer aí que rede são os fluxos contínuos estabelecidos entre dois fixos. Ó, fluxos entre os fixos, como assim? Vamos considerar aí os fluxos, mercadorias, vamos considerar o deslocamento de pessoas entre duas cidades e a sua rede de infraestrutura que permite a mobilidade, tá bem? Então, redes urbanas, tudo jóia? Então, nós temos uma população predominantemente urbana. Para você ter uma ideia, mais de 85% da população brasileira vive dentro do perímetro urbano das cidades, tá? Então, você, além de ter uma população com domicílio urbano, mais de 85%, temos uma população mal distribuída no território, concentrada nas faixas litorâneas, especialmente, né, no entre Rio e São Paulo. Agora, olha só. Um dos grandes geógrafos do mundo é um brasileiro chamado Milton Santos. Ele chama esta região de região concentrada, tá?
Não só esse pontinho, tá? Região centro-sul. Região concentrada. Pois essa região concentra as maiores populações do Brasil, concentra as maiores e mais densas redes urbanas, concentra a riqueza, né, o produto interno bruto, concentra a indústria, concentra as principais atividades de gestão e do capital financeiro, concentra a infraestrutura, seja a infraestrutura de transportes, seja a infraestrutura de eletrificação, seja de telefonia, telefonia móvel e cabeamento de fibra ótica, tá? E especialmente leve em consideração aí as telecomunicações e o cabeamento de fibra ótica, que faz com que aqui tenhamos o que o Milton Santos chama de concentração dos meios tecnocientífico-informacionais. Você já deve ter ouvido falar essa expressão, né? O que que são os meios tecnocientífico-informacionais? São espaços, são lugares em que esses meios técnicos, ou seja, novas tecnologias, elas surgem, porque são áreas com polos de tecnologia, né? Tecnopolos, ou seja, lugares que produzem tecnologia, ou são áreas ricas que recebem tecnologia estrangeira, não tem problema, mas são lugares onde surgem inicialmente as novas tecnologias e a partir dali se propagam. E tem uma densidade técnica maior porque elas ficam concentradas ali. Então, guardou? Região concentrada, cidades, população, indústria, riqueza e meios tecno-científico e informacionais. Agora eu vou te dar um bizu, hein? Te dar uma dica. As regiões, isso vale para qualquer lugar, tá? Do mundo. Quem controla a infraestrutura, quem controla os meios técnicos, científicos e informacionais, controla também tudo aquilo que circula por eles. Então, quem tem o controle dos meios técnicos tem o controle dos fluxos, portanto, tem o controle do que acontece entre eles. Portanto, onde nós temos essa maior concentração, né, de infraestrutura tecnológica, serão os lugares em que se concentrarão as atividades produtivas, especialmente as atividades de gestão e as de alto valor agregado, o que colocam as cidades concentradas nesses lugares em como polos, né, de polos econômicos e com poder, né, sobre outras regiões. Beleza? Olha só. Então, vamos pensar nas regiões metropolitanas, tá? Aqui a consulta 2023, últimos dados disponibilizados pelo cartograma 2017, tá? Nós temos altas taxas de urbanização no Brasil, que você já sabe, o Brasil tem uma taxa de urbanização de 85%. A região mais urbanizada, evidentemente, é o Sudeste. Depois do Sudeste, quem é? Quem é? Ah, se você falou Sul, você errou, tá? Se você estivesse falando de riqueza, beleza. Se você estivesse falando de desenvolvimento, tudo bem. Mas olha, estamos falando de taxas de urbanização. E o Centro-Oeste tem taxas de urbanização superiores às do Sul. Então, as duas regiões brasileiras com maiores taxas de urbanização, Sudeste e Centro-Oeste. Ué, mas o Centro-Oeste, professor, não é a terra do agronegócio, né? Onde nós temos, por exemplo, Mato Grosso tem a maior população, a maior rebanho bovino do Brasil, tem a maior lavoura de soja. Se o Mato Grosso sozinho fosse um país, tinha uma produção superior que a da Argentina. Se lá, que é terra do agronegócio, por exemplo, como assim a população é altamente urbanizada? É isso mesmo, é altamente urbanizada. Toda a cadeia produtiva do agronegócio é altamente mecanizada. O campo, ele já não retém população devido a essa alta modernização do agronegócio. Portanto, a população, o território é grande, a população é pouco povoado, né? Só que todo mundo, praticamente, a maior parte absoluta das pessoas mora dentro dos perímetros urbanos. Inclusive, a região norte, ela é também bastante urbanizada. Na verdade, ela é mais urbanizada que o Nordeste, tá? As duas que têm maiores taxas de população rural, de longe, a mais ruralizada é o Nordeste,
depois é a região norte. Só que mesmo assim a população é predominantemente urbana no norte. Por quê? Nossa, mas a Amazônia, população urbana? Lógico, cara, se você mora numa região da Amazônia, em qualquer área da Amazônia, provavelmente, né? Claro, exceto se for uma comunidade tradicional, ribeirinha ou terra indígena, né? Enfim, se você mora numa região amazônica, você certamente mora no perímetro urbano de uma cidade, tá? Então, olha só, 85% no Brasil. Agora eu vou pegar todo mundo, cara. Vou pegar todo mundo. Qual é o estado brasileiro que tem a maior taxa de urbanização? Nós vamos pensar em metrópole, né? Cara, é Macapá. Macapá tem uma taxa de urbanização superior que a de São Paulo. Olha que legal, essa daqui pega todo mundo, hein? Macapá, só, ó, pessoal, estamos considerando só as regiões metropolitanas designadas neste estudo do IBGE. Você pode observar que a taxa de urbanização de Macapá, olha só onde é que tá, né? E olha só a de São Paulo. Como assim, cara? Quer dizer que você tem mais populações que vivem em chácaras, por exemplo, em São Paulo, né? Populações do interior. Ótimo. Então, quais são as maiores taxas de urbanização entre as metrópoles? Macapá, Boa Vista, capital de Roraima, tá? Rio de Janeiro, Manaus. Lembra? Olha só, Manaus tem alta taxa de urbanização, seguido de Vitória e São Paulo. Olha só. Então, você sabe que a população brasileira, né, é de mais de 213 milhões de habitantes. E ela é altamente concentrada nas cidades. Existem 48 municípios no Brasil, de um total de 5.570, que tem uma população maior que de que 500 mil habitantes, tá? Então, olha para você ver, desses 48 municípios, aí a gente está considerando, tá? A partir de 500 mil até São Paulo, tá? Que é a grande metrópole nacional, com mais de 20 milhões de habitantes. Então, nós temos aproximadamente em 48 municípios, 32% da população do Brasil, o que dá aí por volta de quase 67 milhões de pessoas, tá? Isso é uma quantidade enorme. Agora, vamos lá. 48 municípios têm aproximadamente 32% da população. Agora eu vou te dar um dado mais interessante ainda, cara, para você ter uma ideia do quanto é concentrada a nossa população. Em 1% do território, que nós temos mais de 8 milhões e meio de quilômetros quadrados, 1% disso concentra por volta de 84,5% da população brasileira. Isso é uma coisa enorme, né? Mais do que 160 e poucos milhões de habitantes, tá? Então, olha só, podemos concluir, né? Mal distribuída, altamente concentrada e com perfil urbano. Tranquilos? Agora, olha só, cuidado com a expressão vazio demográfico. Por muito tempo, né, os geógrafos, demógrafos vão utilizar vazio demográfico para se referir à Amazônia. Sugiro cautela, pois, especialmente, né, para quem trabalha com informação, educação, tem um impacto à informação, que é o quê? Para todo mundo, você vai trabalhar com planejamento, você vai trabalhar com segurança, você tem que ter noção da distribuição da população, claro, e da quantidade de pessoas, e sim ter noção que a população, e não é pouca gente, gente, proporcionalmente, numericamente, tá? Pode ser, mas não é um vazio.
São lugares pouco povoados e povoados especialmente por comunidades ribeirinhas, por populações indígenas, por populações quilombolas, né? As comunidades extrativistas, né? Enfim, então, cautela, o conceito vazio demográfico, ele ainda é utilizado, então você pode encontrar, eventualmente, se você for fazer uma pesquisa mais profunda, for encontrar ali uma bibliografia, especialmente se for uma bibliografia mais antiga, não faz essa ressalva, tá? Então o conceito, ele ainda é utilizado, mas sugiro cautela, porque vazio demográfico não significa ausência de povoamento e população, e sim uma densidade demográfica baixa dentro de um panorama nacional altamente concentrado, tá beleza? Então, ótimo, que bom que você guardou. Agora vem comigo e vamos observar, tá? Mais uma vez, as taxas de urbanização do Brasil. Então, nós chegamos a mencionar a região mais urbanizada é o Sudeste, seguida do Centro-Oeste. Inclusive, o Centro-Oeste tem uma taxa de urbanização maior do que a da região Sul. O Nordeste é a menor taxa de urbanização, portanto, a maior população rural. E para nós termos uma ideia, tá? Hoje nós sabemos que a taxa de urbanização aí está por volta de 85%. Lá na época da Era Vargas ainda, 1940, a taxa de urbanização era de 31%. Aí, eu gostaria que você lembrasse, né, que na Era Vargas nós tivemos na Era Vargas, também no período JK, depois dos governos militares, nós tivemos diversas políticas de colonização do Centro-Oeste, tá? Envolveram aí as grandes obras, especialmente as obras rodoviárias, tá? E aí isso estimulou o processo de expansão da fronteira agrícola, tá? Que a fronteira, o aumento, a expansão da fronteira agrícola fora viabilizada pelos grandes projetos públicos de colonização e pelo transporte rodoviário, que provoca o chamado efeito espinha de peixe, porque proliferam áreas de povoamento, também desmatamento e grilagem, às margens das grandes rodovias. Então, na Era Vargas, foi feito o projeto Marcha para o Oeste, tá? Que quando foi inaugurada a Goiânia, por exemplo, fez parte desse projeto, né, de colonização do interior. Você teve também. Começou na década de 40, foram vários anos, né? A expedição Roncador Xingu dos irmãos Vilas Boas, né? Que penetraram no Centro-Oeste e entraram em contato com os povos indígenas, e o que culminou em 1961 com a criação do Parque Nacional do Xingu. Olha só que legal, né? Então começou a aumentar o povoamento, a colonização e aumentaram as taxas de urbanização. Em 1970, ela foi de quase 56%. No ano 2000, ela chegou a ultrapassar 81%. E chegamos agora em 85%. A urbanização, especialmente, né, foi acelerada quando nos anos 70 começou a mecanização do agronegócio, tá? E consequentemente provocou o desemprego tecnológico, né? Porque desempregou ali milhares de trabalhadores. E aí, desempregados pela tecnologia, né? Desemprego tecnológico, as cidades vão exercer forte atração e irão se deslocar do campo para a cidade, o que nós chamamos de êxodo rural, que é um tipo de migração, tá? É deslocamento no espaço, então um tipo de migração, êxodo rural, tudo bem? Então, olha só, falando de crescimento populacional brasileiro, lembrando que crescimento corresponde à taxa de natalidade. Ó, vamos lá, primeira coisa, gente. Crescimento populacional. Tem dois tipos de crescimento. Um crescimento que nós chamamos de crescimento horizontal
que é o provocado pelas imigrações. Assim como há também o crescimento vertical, aquele que é provocado pelo crescimento natural, tá? Crescimento natural da população. E o que é o crescimento natural? Ele corresponde ao que nós chamamos de crescimento vegetativo, que é a taxa de natalidade menos a taxa de mortalidade. Não confunda natalidade com fecundidade. Fecundidade é a média de filho que cada mulher tem ao longo de sua vida fértil, tá? E taxa de mortalidade, natalidade, tá? É número de nascidos a cada 1.000, tá? Então você calcula uma taxa assim, é nascidos vezes 1.000 dividido pela população total, per milhagem, tá? Então você pode calcular dessa forma, ou você pode calcular por números absolutos. Como assim, por números absolutos? Ah, nasceram 6.000, morreram 2.000. Você pode calcular assim também, tá? Então, crescimento natural ou vegetativo ou vertical. Natural, vegetativo ou vertical, beleza? Agora, se eu quiser saber o crescimento total da população, é outra discussão. Como assim? Vamos pensar. Pense em um determinado território. Pode raciocinar assim para um município, você pode pensar assim para um estado, uma região ou para todo o país, tá? Como que você consegue saber o crescimento total real da sua população? Tem que saber o que cresceu naturalmente. O crescimento bruto vegetativo, enfim, crescimento vegetativo, e o saldo imigratório, que corresponde à diferença de quem entrou e quem saiu, tá? Como assim? Olha só, crescimento populacional é igual crescimento vegetativo mais saldo imigratório, em que crescimento vegetativo é taxa de natalidade menos taxa de mortalidade, e o saldo imigratório correspondem aos que imigraram, entraram no território, menos os que emigraram. Então, para sabermos o crescimento populacional, é o vegetativo mais o saldo imigratório. O estado do Brasil que tem o maior saldo imigratório é o estado de São Paulo, tá? Ou seja, a diferença entre os que saem e os que entram. Depois, o estado de Goiás também tem um saldo imigratório logo após São Paulo, né? Enfim. Então, e interessante observarmos, né? De modo geral, o Centro-Oeste, ele é um estado que é formado por populações, né? Que em grande parte migraram para lá. Depois dos grandes projetos de colonização, né, e o avanço da fronteira agrícola, tá? Então, beleza. Então, para sabermos o crescimento populacional, temos que pensar assim. Agora, veja comigo, né? O que nós temos aqui nos nossos gráficos. Mas antes eu quero fazer uma consideração. Que a região norte, tá? Os sete estados da região norte foi que teve o maior crescimento populacional na última década. O maior crescimento, tá? Isso daqui estamos falando de taxa, tá? Maior taxa, não é número absoluto. Maior taxa de crescimento foi a região norte. Por volta aí de 2% ao ano, tá? Amapá e Roraima, em termos de estados, tá? Amapá e Roraima, por volta aí de 3,5% de crescimento. Ó, a menor taxa de crescimento
A menor taxa de crescimento foi na região sul. Especialmente no Rio Grande do Sul. A taxa de crescimento do Rio Grande do Sul é pequena, coisa de 0,5%, tá? Foi as taxas nesse período aí que da última década, tá bem? Então, você pode guardar aí esses dados interessantes, né, para nós podermos analisar o espaço. E eu queria que você prestasse atenção num detalhe aqui da região sul. Como nós temos uma população predominantemente adulta e idosa, temos poucos jovens em idade, poucos jovens e jovens adultos. O que faz com que nesses estados, especialmente Santa Catarina, tenha falta de mão de obra, tá? Falta de mão de obra jovem. Então, por exemplo, os salários no comércio, né, em Santa Catarina, em relação a outros estados do Brasil, são bem altos, né? Justamente pela baixa quantidade de trabalhadores disponíveis nessa faixa etária. Entre os 15 e 25 anos, tá? É a maior carência. E isso pode ajudar a explicar outra coisa, né? O Brasil é um dos países que recebem bastantes imigrantes e refugiados, não é um grande destino, tá? Mas nós recebemos muitos venezuelanos. Observação 1: vai mais venezuelano para a Colômbia do que para o Brasil, viu? Tem gente que pensa que nós somos a última bolachinha do pacote, tá tendo uma explosão de imigração e refugiados para o Brasil. Não. Tá? Mas lá na fronteira de Roraima, nós temos a chamada Operação Acolhida, tá? A Operação Acolhida, ela é feita, né, tanto pela Polícia Federal quanto pelo Alto Comissariado das Nações Unidas para Refugiados, né, entre outros órgãos, e eles acolhem os refugiados. Tá? Os refugiados venezuelanos que são incorporados à nossa população. Aí vai lá, tira a documentação, registra e tem a operação acolhida em que os estados se oferecem para acolher. E quais são os estados que mais acolhem? Os estados da região sul, especialmente o Rio Grande do Sul, depois Santa Catarina, depois Ceará. E isso se explica pelas baixas taxas de crescimento, baixa taxa de natalidade e falta de mão de obra jovem, beleza? Então é isso aí. Ficamos por aqui. Um grande abraço, bons estudos e foco no sucesso. Olá pessoal, vamos falar sobre a dinâmica da população brasileira, tá? Então, falarmos de dinâmica da população é simplesmente pensarmos nas transformações e movimentações, né? Dinâmicas, enfim, que ocorrem na população e nossa estrutura populacional. Então, nós vamos pensar aqui, por exemplo, na média de filhos que cada mulher tem ao longo da vida, que a taxa de fecundidade, que caiu expressivamente nas últimas décadas, né? Por volta de 1960, fecundidade brasileira, 1940, né? Entre 40 e 60, ali era por volta de 4 filhos, pelo menos, por família, né? Era 6, foi para 4 e foi baixando. Até hoje, nós estamos abaixo da reposição populacional, que é uma taxa de crescimento, que é uma taxa de fecundidade igual a 2,1. 2,1 não cresce, não diminui. A partir de 2,2 apresenta um leve crescimento. Abaixo de 2,1, né, tende, né, a estabilizar e, em alguns anos, depois de estabilizada, a população apresenta a tendência de diminuir. No caso brasileiro, de acordo com o IBGE, a população brasileira estabilizará entre 2040 e 2050, quando então tenderá, a partir desse contexto, né, declinar. A população brasileira ainda cresce, porém a um ritmo muito baixo, tá? Então nós temos que pensar
também na questão do aumento da expectativa de vida no Brasil, que é 76,6 anos, tá? A expectativa média em todo o território brasileiro. E, claro, pensarmos em outras dinâmicas, como, por exemplo, a maior parte da população adulta, né? Nós chamamos de bônus demográfico, né? Quando tem mais adultos do que a soma de idosos e jovens. E conforme aumenta a quantidade de idosos, taxa bruta de mortalidade aumenta, aumenta a razão de dependência, fica mais caro para custear os idosos pela aposentadoria, e é o que justifica a reforma da Previdência em 2019, beleza? Então, olha só, dá uma olhada. Tudo isso aqui tem, né, relação direta com a nossa dinâmica da população. Então, de modo geral, há uma queda na fecundidade para 1,76. Consequentemente, há uma queda na taxa de natalidade, tá? Consequentemente, há uma diminuição nas taxas de natalidade. A mortalidade infantil no Brasil, ela diminuiu muito nas últimas décadas, tá? Ela diminuiu muito nas últimas décadas e hoje é por volta de 11,2 mortos a cada 1.000. É um número próximo ao da China, ao dos países emergentes, tá? É muito melhor. Na verdade, menor, né? Taxa menor do que os países africanos, porque alguns, como a República Centro-Africana, né? Democrática do Congo, Nigéria, enfim, Sudão é uma das piores do planeta, chegam a 60 mortes a cada 1.000. Se estamos bem melhor que os países mais pobres do mundo, tá? Estamos também muito distante dos mais desenvolvidos, porque no Japão e nos países escandinavos, a média é por volta de 2 mortes a cada 1.000. Olha só. Temos um aumento progressivo na expectativa de vida, que é por volta de 76 anos, 76,6 anos. E como o Brasil vive um processo de transição demográfica, ocorre um envelhecimento da população. Tá? Agora, olha só que interessante. Quando pensamos nas taxas de mortalidade, podemos pensar nas taxas brutas, tá? Número, né? Quantidade. E aí o que que acontece? A natalidade, perdão, as taxas de mortalidade no Brasil caíram até 2018, quando começou a aumentar a razão de dependência, tá? Então, o que que acontece? A expectativa de vida aumentou muito. Chegamos num momento que a taxa de mortalidade aumentou. Por quê? Porque começou a aumentar numericamente a quantidade de pessoas acima de 60, 65 anos, tá? Então, com mais idosos, você tem uma taxa de mortalidade maior, porque você começa a ter mais pessoas em idades avançadas. E a taxa de mortalidade é o quê? Óbitos vezes 1.000 pela população. Então, aumenta a taxa de mortalidade atualmente devido ao aumento da expectativa de vida. A mortalidade caiu continuamente por décadas, tá? Só que como envelheceu bastante, agora temos muito mais idosos e um aumento só da taxa bruta, tá bem? Então, esse é um raciocínio que eventualmente pode causar dúvidas. Agora você não cai mais na pegadinha, né, guerreiro? Então, temos o envelhecimento, o baixo crescimento populacional, ou seja, o Brasil ainda cresce? Sim, porém a ritmos muito lentos, tá? E estamos bem próximos aí da estabilização. Vamos parar de crescer em 2040, entre 2040 e 2050, né? São projeções, claro. Então, ainda cresce. Ainda cresce, porém, bem devagar, tá? Agora, olha, nós estamos num período de bônus demográfico, né?
que é quando o meio, o centro da pirâmide etária, ele é largo, né? Ele é maior do que a base e o topo. E a razão de dependência caiu até 2018, começou a aumentar. Por quê? Razão de dependência é a população economicamente inativa dividido pela população economicamente ativa. Com o aumento do número dos idosos, aumenta a razão de dependência e é mais caro custear os idosos. Ponto. Tá bem? E é isso aí. E assim também é a mesma lógica de por que a taxa bruta de mortalidade aumenta. Tá? Aumentou a expectativa de vida, aumentou muito a taxa, aumenta a taxa bruta. E a taxa de mortalidade, lembra, caiu continuamente. Só que agora tem muito idoso, né? A taxa bruta fica maior, porque tem mais idosos para, né? Enfim, que irão falecer. Então, olha só. A fecundidade, você já sabe que é abaixo da reposição populacional, que consideramos 2,1, tá? Um substitui o pai, uma mãe, o 0,1 ali para eventuais mortes, né? Enfim, mortes prematuras, enfim. Então, a taxa média 2,1, nós estamos abaixo. Onde que estão as maiores? As maiores. Por região, a maior fecundidade é na região norte. E depois, Nordeste. Norte e Nordeste. Olha só. Era 3,14, caiu para 2,21, chegou 2,11. Enquanto no Brasil era 1,8. Agora você já sabe que é 1,76, né? Então as maiores estão no norte, depois no Nordeste, que foi 2,59, 1,2 e hoje 1,78. Qual que é a menor? No Sudeste. E Sul. E entre eles, o Centro-Oeste. A fecundidade, ela diminuiu principalmente entre os jovens. Olha só. A linha pontilhada é a taxa de fecundidade do Brasil. A taxa de fecundidade entre os jovens, aqui estamos considerando jovens adultos, tá? Jovens adultos, então a fecundidade diminuiu entre os jovens adultos, que é 2,5, né? Olha só, ela caiu profundamente e ela sempre maior do que a média de fecundidade nacional, tá? Então, a fecundidade, ela diminuiu em termos de intensidade, proporcionalidade, ela diminuiu mais entre os adultos jovens. Beleza? Então, a natalidade, só para você ter uma ideia, né, era por volta aí de isso daqui estou fazendo bem, estou fazendo de cabeça, bem aproximado, tá? Era por volta aí de 16 nascidos a cada 1.000, né? E caiu aí por volta de 14 nascidos a cada 1.000.
E a diminuição, agora, número de nascimentos, né, também aconteceu, como você pode observar aqui no nosso gráfico. Entre 2000 e 2016, que é esse intervalo aqui, né, do estudo, nasceram por volta de 3 milhões e meio, tá? De pessoas. Na verdade, vamos pensar nos extremos. Deixa eu ser mais preciso. No ano 2000, nasceram por volta de 3 milhões e meio. Em 2016, nasceram por volta de 3 milhões. Então, nós temos aí uma cidade de médio porte, né? Tem muita metrópole aí. Na verdade, a maior parte das cidades do Brasil são bem pequenininhas, tá? Tem menos de 50 mil habitantes. Então, diminuíram aí, um espaço de tempo razoavelmente pequeno, né? A quantidade de nascidos por ano. Então, aqui nós observamos a taxa de natalidade, tá? Lembrando que a fecundidade é a idade fértil, né? A média de filhos. O IBGE considera entre 15 e 49 anos a média de vida fértil feminina, tá? E aqui é a taxa, que é nascimentos por permilhagem. Então, nós podemos observar aqui a queda na taxa de mortalidade infantil. E em 1949, cara, olha só, cara. Por volta de 11,9 a cada 1.000. Em 1940, quando a população ainda era rural, predominantemente rural, eram 146,6 a cada 1.000. A população brasileira se tornou urbana em 1965, tá? 65 foi o ano que alcançou 50% da população urbana. E aí você, olha só a diferença entre 60 e 70 e continuamente, né, teve em queda, tá? Assim como tivemos a diminuição do nascimento, na natalidade, aumentou a expectativa de vida, tá? Que entre as mulheres, ela é maior, expectativa de vida entre as mulheres, 80 anos, entre os homens, 73, tendo a expectativa de vida média, 76 anos. Então é interessante nós observarmos aí, entre as razões da mortalidade muito alta entre os homens, então depende da faixa etária, tá? Lá em 1940, quando a mortalidade era muito alta, não tinha tanta diferença, entre homens e mulheres, que todos eram acometidos, né? Basicamente por problemas sanitários, falta de acesso, né, a atendimento médico, essas coisas. Conforme a população e o espaço se urbanizou, a mortalidade masculina é muito maior, tá? Então, assim, se nós pensarmos nos extremos das idades, mulheres chegam a viver até 10 anos a mais que os homens, e aí por diversos fatores, entre eles os fatores culturais, porque, né, tem a tradição cultural de mulher cuidar de si, cuidar dos filhos e cuidar dos outros, culturalmente, né? E o homem tem aquela coisa do, além do pouco cuidado, se expõe mais ao risco, tá? Então, né, tem diversas situações aí que você vê que você fala, gente, como que pode, rapaz, fazer uma coisa dessa? Isso explica por que que os homens vivem menos, né? Volta e meia você vê aí umas coisas, né? Acidentes, loucuras, né? Exposições ao risco que você fala, Deus, né? Necessário, né, meu filho? Por isso que vive menos. Mas, olha só, se nós considerarmos
Os jovens, especialmente entre 15 e 25, aí é a maior discrepância, porque a faixa etária entre 15 e 25 anos morre quase o dobro de meninos dos homens do que as mulheres nessa idade. Isso é tanto por exposição a risco, violência urbana, tráfico de drogas, criminalidade em geral costuma não é costuma ter um perfil predominantemente masculino, né? Trabalhos mais perigosos, enfim. Então, a faixa etária que tem maior discrepância entre homens e mulheres, mortes masculinas e femininas são entre os jovens. Morre muito mais menino e, né? Olha aqui a diferença que dá lá no final, né? Considerando a diferença de mortes masculinas e essa questão da maior longevidade pelo cuidado, temos aí essa diferença toda, beleza? Então, olha só, aqui nós temos a pirâmide etária do Brasil, tá? A pirâmide etária e toda a transformação que ela passa e as projeções para o ano de 2050. Aqui é possível identificarmos com clareza o chamado bônus demográfico, tá? Porque na verdade, podemos pensar em todos os conceitos que nós pontuamos lá no começo. Olha só, está acontecendo o processo de transição demográfica com a queda na estreitamento da base, com alargamento do topo e a população predominantemente adulta e idosa. Então, aqui vamos pegar, por exemplo, no 1519. Eu sugiro que toda vez que você for fazer um exercício que tem pirâmide etária, vale a pena você riscar a base. Um risco aproximado, tá? Não precisa ser preciso todo, não. Então você faz um risco. Vai aqui nas idades mais avançadas. R$ 65 anos por aí, né? E nós podemos perfeitamente ver todos os indicativos, tá? Olha aqui a razão de dependência aumentando e a taxa bruta de mortalidade vai aumentar, porque você tem muito mais pessoas, né? E terá, no caso, muito mais pessoas nesta faixa de idade. Aumenta muito a população inativa idosa e diminui, né, a inativa jovem. E nós temos uma maioria de adultos. Olha aqui o bônus. O bônus demográfico, tá? Lembrando que para a demografia clássica é um momento positivo para a economia, porque a população economicamente ativa é tipo o espírito da economia, né, cara? É força produtiva, mas também a capacidade de consumo. Então, aqui podemos identificar todos esses fenômenos, beleza? Olha só que bacana. E aqui temos, né, os gráficos que nos ajudam a perceber aí essa dinâmica populacional. Podemos ver aqui, né, a projeção do IBGE para a evolução dos grupos etários. O que nós identificamos é o quê? Um aumento. É só você olhar o tamanho da área, né? Um aumento dos idosos e uma proporcional diminuição dos jovens. E aqui, né, podemos ver a tendência do aumento da razão de dependência, que caiu até 2018, quando passou a apresentar a tendência para aumentar, beleza? Então, pessoal, é isso aí. Ficamos por aqui. Lembre-se, tá? Vai lá, me siga no Instagram, dá um pulinho e manda um alô no @professorsergiohenrique. E lembre-se também que pode contar comigo para qualquer dúvida. Estou sempre à sua disposição no fórum. Cara, amigo concurseiro, um grande abraço, bons estudos e foco no sucesso.
Olá, pessoal! Vamos agora falar um pouco sobre os indicadores sociais. Basicamente, são os indicadores de qualidade de vida, pobreza, desigualdade, desemprego. Então, faremos aqui uma análise geral, pensando um pouco nas características, né, globais e brasileiras. Então, vamos falar primeiramente sobre o IDH. Basicamente, o Índice de Desenvolvimento Humano é calculado em uma reguinha que vai de 0 até 1. Entre 0 e 0,5, o IDH é considerado baixo, característica aí dos países ruralizados e menos desenvolvidos do mundo. Entre 0,5 e 0,7, temos um IDH considerado médio, e acima de 7, o nosso IDH é alto. Agora, se for acima de 0,7, na verdade, se for acima de 0,8, né, entre 0,8, acima de 0,8 é muito alto, tá bem? Então, os maiores índices de desenvolvimento humano, né, nós temos aí na Europa, no norte, na região, do Japão, né? Enfim, Austrália, Nova Zelândia estão entre os grandes índices de desenvolvimento, como nós já veremos daqui a pouco. Aqui nós temos um gráfico, né, do aumento do índice de desenvolvimento global desde os anos 90, tá? E ele cresceu progressivamente, e nós podemos identificar que um dos impactos da pandemia da Covid-19 foi a queda global do índice de desenvolvimento humano por 2 anos consecutivos, o que não havia acontecido até então. Veja só, nós temos ganhos anteriores. Então, de 2008 de 2008 para frente, nós tivemos um crescimento expressivo. Então, nos 5 anos, 2016 até, né, 2020, nós tivemos aí também um aumento, né, expressivo. Só que, com a queda, né, nós voltamos para os índices de 5 anos anteriores. Então, digamos assim, que essa queda consecutiva por 2 anos no IDH global fez retornarmos aos índices, né, equivalentes a 5 anos atrás. Tudo bem? Então, aqui, né, está mostrando dois momentos de abalo. Aqui é o da pandemia da Covid-19, e aqui, né, em 2008, foi a crise financeira global, né, que foi a crise que começou no setor imobiliário dos Estados Unidos e se espalhou rapidamente, fazendo aí com que tanto o governo dos Estados Unidos, como também a União Europeia e o Japão, fizessem aí pacotes de recuperação econômica, né, para evitar uma escalada maior da crise. Em 2010, né, fora a crise dos PIGs: Portugal, Itália, Irlanda, né, Grécia e Espanha. Então, esse momento aqui entre 2008 e 2010, crise financeira global, e 2010, e aqui a Covid-19. Aqui nós temos os maiores índices de desenvolvimento humanos no mundo, em que o maior, na última análise feita pela ONU, tá? Então, aqui são os dados publicados no final de 2022, referentes a 2021, em que a primeira posição ficou com a Suíça, com, olha só, o índice de desenvolvimento humano de 0,962. Isso é uma coisa incrível, cara, altíssimo, né? Então, olha, fazer mais uma consideração, lembrando, né, que estamos aqui, o Brasil, ele calcula seu próprio IDH pelo IBGE, tá? E aqui são os cálculos feitos, né, pela ONU. Então, eventualmente, pode ter alguma diferença se você olhar o dado do IBGE ou o dado da ONU. Isso não é uma discrepância que é explorada em provas, tá? Mas eu quero que você lembre-se de uma coisa. Aproveitando aqui esse do contexto do IDH, você viu que ele é calculado especialmente desde 90, porque ele começou a ser discutido nos anos 80 que falar em crescimento econômico não era o suficiente para falarmos sobre o desenvolvimento dos países. Porque crescimento não se confunde com desenvolvimento, pois é possível que em um país ocorra o aumento do PIB, Produto Interno Bruto, ocorrendo, portanto, o crescimento econômico, porém pode aumentar a pobreza, pode aumentar a desigualdade e pode crescer o PIB e aumentar a pobreza, pode crescer o PIB e aumentar, né, e diminuir o desenvolvimento em algum aspecto, tá? Então, para separar os dois conceitos, tá,
veio a ideia de desenvolvimento. Então, se consolidou aqui a ideia de que crescimento econômico refere-se ao PIB e desenvolvimento ao IDH, que considera três variáveis principais. Saúde, por exemplo, né, através da expectativa de vida e da mortalidade infantil, a educação, com a média da soma, né, com a soma da média da escolaridade da população e da renda per capita. Preste atenção que aqui nós temos a renda per capita, tá? Não é a renda média ou renda real. Como assim? Renda per capita corresponde à divisão do produto interno bruto pela população, como se todo mundo ganhasse igual, tivesse a mesma riqueza, tá? Então é muito criticado o uso do IDH, pois ele omite as desigualdades sociais por trabalhar com a renda per capita, tá? Que normalmente é um número altíssimo, né? Brasil, mais de 35 mil reais. Então, por que que será que tem tanta gente aí, então, com essa grana toda, né? Porque muitos não têm, simples assim, porque é usado a per capita. Então, a renda real, nós temos sempre publicado no IBGE por volta de 2,8 salários mínimos. Aí você vai depender, né? De região, de cidade, enfim, tá? Então, essas são as variáveis do Índice de Desenvolvimento Humano, em que coloca a Suíça como o IDH mais alto, né, do mundo, seguido pela Noruega, pela gelada e vulcânica Islândia, por Hong Kong, que é China, tá? Lembrando que é uma ex-colônia britânica, né, pertencia ao Reino Unido, e ela foi devolvida, né, foi concedido domínio sobre o território de Hong Kong pela Inglaterra à China em 1997, com um acordo de que 50 anos a China não poderia interferir nem na economia, nem no regime político, né, que Hong Kong é uma ilha que é capital financeira, é quase um banco, né? E é uma democracia, tem eleições, enfim. Porém, tem dado bastante polêmica, pois a China tem desrespeitado esse acordo de não intervir na política interna de Hong Kong, tá? Então, ela é um dos chamados tigres asiáticos, né? Como, por exemplo, também é a Coreia do Sul, como também é Singapura e como também é Taiwan, que também possuem índices de desenvolvimento humanos altos, tá? Claro, mas destacado que entre os cinco maiores desenvolvimentos humanos do mundo, Hong Kong. Na sequência, temos a Austrália, a Dinamarca, outro país nórdico, né? A Suécia, que inclusive aí faz fronteira terrestre e marítima, né, com a Noruega. A Irlanda. Aqui, quando falamos Irlanda, é a República da Irlanda, tá? Ou Eire. A Alemanha e a Holanda. Perceba que dos 10 maiores índices de desenvolvimento humano do mundo, todos acima de 9,094, isso daqui é uma coisa de louco, né, cara? Quase todos estão na Europa, tá? Então, olha só: Suíça, Europa Ocidental, no centro da Europa, né? Noruega, país nórdico, Islândia, né? Esses três, Europa. Hong Kong, China, né? Austrália, Oceania. Depois, de novo, ó, tudo da Europa. Então, entre os 10 maiores índices de desenvolvimento humano do mundo, só não estão na Europa a Austrália e Hong Kong. Você já sabe, né, que nosso IDH caiu. Agora vamos pensar nos extremos.
Se esses são os mais altos, quais são os IDHs mais baixos do planeta? Cara, o mais baixo de todos é a última posição, está o Sudão do Sul. O Sudão do Sul, ele tem um índice baixíssimo, cara. Menos que 0,4, 0,385. Podemos lembrar aí que Sudão e Sudão do Sul, eles fracionaram-se em 2010, então estão entre os territórios nacionais mais jovens do planeta, né? O Sudão do Sul é de maioria. O Sudão do Norte, maioria islâmica, Sudão do Sul é o mais pobre. Lembrando aí que no Sudão, né, temos a polêmica aí de, em 2023, o presidente ter criminalizado a homossexualidade e, depois de grande repercussão internacional, foi aprovado na Câmara com unanimidade, inclusive, né, prevendo pena de morte para quem for difusor de homossexualidade. Meu Deus! Então, isso daqui, né, é um indicativo aí do subdesenvolvimento, né, tem baixíssima escolaridade, a renda é muito baixa. Enfim, né? E são países, no caso, Sudão faz parte do Sahel, que é uma das regiões mais, é a região mais pobre do planeta, né? Onde há mais hostilidades à vida humana, como guerras civis, como nas últimas décadas todas, né? Foi um panorama de grande instabilidade política, guerra civil e fronteiras em caos. Quase todos os países, mais pobres da África nem conseguem controlar suas fronteiras, e é o continente com a maior quantidade de refugiados do mundo, né? Se eles não são muito falados, divulgados na mídia, em termos de quantidade, são muita, é muito grande, tá? Então, pior IDH do mundo, do Sudão do Sul, beleza? Depois, tá? Um degrau acima está outro país do Sahel, que é o Chade, com índice de desenvolvimento humano de 0,394. O Níger. Está, né? Tem o IDH igual a 0,4. Então, os três piores IDHs do mundo: Níger, Chade e Sudão. Beleza? Os três pertencem ao território que nós mencionamos, do Sahel africano. Então, a queda global do IDH, tá? A queda global do IDH, ela pode ser explicada, tá? Tanto pela pandemia, mas você pode colocar outra variável, que é o panorama global, né? Que sofreu grandes impactos econômicos, né? No setor energético, enfim, devido à guerra da Ucrânia. Então, nós temos aqui o IDH do Brasil, também, né, assim como aconteceu no panorama mundial, caiu por 2 anos consecutivos, tá bem? E nós temos aí uma perda de posição. Nós temos um quadro de pobreza e pobreza extrema muito grande, tá? Então nós podemos observar aqui no nosso gráfico, nós tivemos uma porcentagem, né, um aumento muito expressivo de pessoas na pobreza e extrema pobreza. O que que é isso? Considerando o recorte da ONU, pobreza é quem vive com menos que 5 dólares e 50 em poder de paridade de compra, tá? Então, ou seja, vê o que que dá para comprar com 5 dólares e 50 lá nos Estados Unidos, e equivalente a essa paridade de compra no seu país, tá? E agora a extrema pobreza é quando temos uma renda per capita menor do que 1,90 de poder de paridade de compra, tá bem? Então, ficou atento com isso daí, tá?
e as regiões mais pobres do Brasil, qual é? Olha só, a região com a maior quantidade de pobres no Brasil e pessoas em extrema pobreza é a região Nordeste, especialmente concentrada nas grandes cidades, né, nas grandes metrópoles nordestinas. E depois nós temos o Sudeste, que é a nossa região concentrada, né? É o segundo local em pobres e extremamente pobres no Brasil. O Sudeste, especialmente aí, né, pela grande concentração de renda, que, de modo geral, né, nós temos 42% da população no Sudeste e 25% considerados pobres. Então nós temos, né, na região Nordeste e Sudeste, os dois maiores quadros, e isso tem a ver também pelo fato de serem as duas regiões com maiores populações, tá? E são regiões também com grandes metrópoles que cresceram demais e de forma, né, desorganizada, com graves problemas de infraestrutura urbana, inclusive infraestrutura sanitária, que normalmente é um dos fatores que pesa mais no quesito pobreza e desenvolvimento humano, porque a principal causa da mortalidade infantil, por exemplo, né, está ligada aí a problemas no saneamento básico. Há mais pobres e extremamente pobres na região norte e nordeste do Brasil, aqui de acordo com o gráfico. Opa, vem cá. Aqui nós temos as regiões com mais pobres nesse recorte do IBGE. Nordeste tem 27% da população e 44% dos pobres. Sudeste, 42% da população e 29%, o Sudeste, né? 29% da extrema pobreza e 25% e meio de pobres. Aqui estamos pensando em porcentagem. Numericamente, tá? Nós temos uma grande concentração de pobreza, tá? Evidentemente no Sudeste, né? Devido à maior população. E neste outro gráfico, olha só, agora eu estou percebendo essa discrepância na informação, que é do mesmo estudo, inclusive, tá? Há mais pobres, extremamente pobres, no Nordeste e na região Norte, tá? De acordo aqui com esse gráfico, que são a proporção de pessoas em situação de extrema pobreza e pobreza por classes de rendimento domiciliar per capita, tá? Taxas de crescimento e significância das diferenças. Então, nós temos aqui no Brasil, nesse estudo, uma proporção de 8,4% em situação de extrema pobreza e pobreza. E aí, neste recorte, né, o Norte 12,5% e o Nordeste, tá? Então, é a região mais pobre, sem dúvida nenhuma, o Nordeste, tá? Em porcentagem, em seguida o Norte, tá? Então, aqui é o IPCC, né? Extrema pobreza, 1,9, poder de paridade de compra, né? 1,90, e aqui os pobres com poder de paridade de compra igual a 5 dólares e meio. O índice Gini é o índice que nos demonstra a desigualdade na renda, tá? Então aqui nós estamos considerando a renda domiciliar per capita, tá? Então não envolve patrimônio, essas coisas. E o índice de Gini, ele refere-se só à desigualdade, ele não se relaciona à qualidade de vida, nada. Ele está falando só de posse, só de acesso à renda. Então nós percebemos aqui no gráfico que nós temos uma oscilação, né? Mas a desigualdade ela
de 2012, né? Então, na última década, ela ficou aí entre 5,40, agora 0,544, né? Ela chegou a 0,524. Então, a média fica ali por volta de 5. Muito acima de 5 é muita desigualdade social. Abaixo de 5 é maior a igualdade de renda, tá? Então, é assim a mesma lógica do IDH. Qual que é a diferença? IDH zero, os extremos não existem, né, gente? Porque o zero, IDH é qualidade zero, né? Um, qualidade de vida alta. O Gini é o zero, igualdade total, tudo seria de todo mundo. O um é desigualdade total. Uma pessoa seria dono de tudo. Então, os extremos não existem, tá? Então, fica a maior parte, né, dos países do mundo fica ali por volta dos 5, e aí você observa maior desigualdade, menor o Gini, maior a igualdade na renda, tá bem? Então, tá aqui o nosso Gini e nós podemos mencionar que a desigualdade de renda aqui ela aumentou em razão dos impactos da pandemia da Covid-19. As maiores desigualdades estão no Nordeste e na região Norte. O estado com a maior desigualdade é o estado de Roraima, e o estado com a menor desigualdade é Santa Catarina. Entre as razões das menores desigualdades que existem no Sul, né, está a colonização do povo, de povoamento, bastante pessoas, né, que têm acesso à pequena propriedade e agricultura familiar. Um tema que sempre é relevante, a questão de há mais pretos e pardos em ocupações informais. Estamos então nos referindo aqui à qualidade laboral, à informalidade, trabalhos não registrados, né? Então, você pode associar a informalidade também com as características da economia urbana, que é profundamente terciarizada. Quanto maior foi o processo de urbanização, maior também foi a participação do setor terciário na economia. Tudo bem? Então, nós temos, numa média esquemática para podermos raciocinar, por volta de 70% do Brasil é setor terciário, né? Incluindo o serviço público e privado. Por volta aí de 20% a indústria, né, de transformação, e por volta aí de 10%, na verdade dá uns 12, né, um pouquinho menos de indústria, 12% aí o setor primário, considerando o agronegócio dentro da porteira. Falar agronegócio, você tem que levar em consideração que ele atua em todos os três setores da economia, tá? Então, primeiro, o maior valor adicionado ao PIB terciário, depois secundário e, por fim, o agropecuário. Porque são pequenos, porque são produtos de baixo valor agregado, tá? Então aqui podemos identificar que mais pretos e pardos em ocupações informais, acima, né, da média total. E aí nós temos uma discussão, né, aqui no Brasil, que você sempre envolve três elementos: classe social, raça, que lembrando que o conceito de raça não existe, né? Desde o projeto Genoma, a antropologia já falava há muito tempo que não existe, mas aí vem o projeto Genoma, mapeia tudo e fala que não é possível separarmos a humanidade em raças, né? E se você pegar uma pessoa isoladamente e analisar o seu genoma, você não consegue identificar, né, qual seria essa raça. Não existe. Mas a ideia central é raça, classe e gênero. Então, não entrando aqui na discussão, de gênero no sentido da diversidade, tá? Aqui estamos pensando em desigualdade homem-mulher, no sentido clássico, de sexo, de nascimento, tá? Então, as maiores desigualdades nos rendimentos são entre as mulheres, entre os negros, tá? Então, por exemplo, né, a mulher negra do Nordeste é, no caso, a mais desigual, é que sofre as maiores agruras, né? De forma esquemática geral. Então, lembra aí da informalidade, ela aumenta, né, cada vez mais, e inclusive podemos associar não só à urbanização, mas ao processo de
modernização tecnológica, que nós chamamos hoje de uberização, que é considerado pela sociologia do trabalho uma forma de precarização, tá bem? Então, olha só, há mais pretos e pardos em ocupações informais, a renda dos pretos e pardos é menor, assim como a renda das mulheres é menor do que a renda dos homens, tá bem? Então, aqui nós temos as taxas de desocupação, tá? Que seria o equivalente a pensarmos no desemprego, não considera dona de casa, não considera estudantes em idade escolar, tá? É devidamente matriculados, claro. E aí, uma pergunta: será que os desempregados são parte da população economicamente ativa ou inativa? Cuidado, eles são população economicamente ativa, é que eles estão provisoriamente, por alguma razão, longe do mercado de trabalho. A desocupação, ela é maior entre os jovens de 14 a 19 anos, né? Eventualmente, aí, em publicações, você ouve a expressão da geração nem-nem, nem estuda, nem trabalha. Aí você tem uma série de razões para tal, né? E entre as razões, nós vamos destacar aqui o impacto aí na pandemia, que atingiu muitas pessoas na hora que estava em processo de formação, né? Aí, quando se forma, não está numa realidade aí apta o mercado, não está numa realidade de contratação do mercado de trabalho. Então, especialmente, né? Talvez seja você parte desse público, né, concurseiro, que percebe aí a dificuldade e cada vez maior a competição para que você se insira no mercado formal de trabalho, tá? Então, a taxa de desocupação total aumentou na última década. Entre os jovens, o impacto foi maior, e entre os de 14 a 29 anos são os mais desocupados, tá? E foi também aquele que teve maior aumento, né, na desocupação entre todas as faixas etárias. Então, impactos da pandemia que dificultaram a educação e a inserção no mercado de trabalho e a uberização. Aqui é um estudo muitíssimo, né, é um dado muitíssimo interessante dos jovens entre 20 e 24 anos. Homens têm 4,6 vezes mais chances de morrer do que as mulheres. Cara, isso daqui é uma loucura, né? Esse dado. Olha ali olha só a diferença da sobremortalidade masculina que nós podemos identificar aqui, que ela é especialmente maior entre jovens aí de 18 anos, 20 anos, tá? Nessa faixa etária aí. Bota aí entre os 15 e os 25. E aí, esse fenômeno pode ser explicado pela maior incidência de óbitos por causas externas, tá? Causas externas são as causas não naturais que atingem com maior intensidade a população masculina jovem. Então, esse cenário aqui, ele reflete, tá, o processo de urbanização e de metropolização que o Brasil passou, tá? Então, por exemplo, lá nos anos 40, a mortalidade, ela era muito parecida, tá? Ela atingia homens e mulheres. As condições sanitárias atingem, né, todo mundo, então elas eram precárias para todo mundo, então a mortalidade era elevada em jovens, tanto mulheres quanto homens, indistintamente. A partir dos anos 80, né, quando a população urbana já está muito grande, datas de referência: 1965 alcançou 50%, né? Aí até os anos 80 ela passou por um processo de crescimento muito acelerado, né, anos 80 e 90. A partir dos anos 80, as mortes associadas às causas externas, elas aumentaram. Então, aqui você vai incluir a criminalidade, tá? A criminalidade, porque, por exemplo, homicídio, acidente por afogamento, e entre outros tipos, né, de exposição ao risco, tá? Aí, entanto, a exposição ao risco, por exemplo, no trânsito, mas vamos destacar especialmente os problemas ligados à violência urbana, tá? Então, esse gráfico aqui é uma loucura, né, velho? A discrepância é enorme.
O Espírito Santo, ele tem a menor taxa de mortalidade infantil e o Amapá possui a maior. Lembrando que nós estamos falando de taxa de nascimento, de mortalidade, então é per milhagem, né? Nascimentos por mil. Então, a menor taxa de mortalidade, o Amapá, a maior taxa de natalidade. Agora, mesmo Espírito Santo, o Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, São Paulo e Minas Gerais, tá? Bota aí o DF também. Eles têm taxas, olha aí. Eles têm taxas abaixo de 10 por mil. Se elas estão, elas são muito melhores do que as da África, tá? Vamos pensar aí que nos países africanos, as taxas de mortalidade infantil são muito altas, tá? Especialmente na África Ocidental, a próximo ao Atlântico, né? Que margem é o Atlântico, então onde está Nigéria, onde está Angola, enfim. E a África Central, onde está lá, por exemplo, a República Centro-Africana, tá? É, especialmente, vamos destacar o Sahel. O Sahel é a faixa que vai desde o Oceano Índico, lá na Somália, chifrinho da África, até o Oceano Atlântico, na região da Nigéria, a faixa de transição, né, do deserto do Saara para a savana africana, tá? Para você ter uma ideia, nesses países, eles têm uma mortalidade por volta de 90 por mil. 90 por mil. Então, nós estamos bem abaixo, então tá bem? Tá bem, beleza. A nossa taxa é parecida com a da China, tá? As nossas taxas estão parecidas com a da China, que tipo assim, lá é por volta de 10 também, 9,9. Agora, estamos muito longe dos países mais desenvolvidos do mundo. Por exemplo, no Japão e na Finlândia, né? Nós temos uma taxa de mortalidade infantil de 2 por mil, tá? Então podemos anotar que, por exemplo, Japão e Finlândia você tem 2 por mil. E olha só, a expectativa de vida no Brasil, né, ela aumentou bastante, né? Então é cada vez maior nossa longevidade, que é 76,6 anos, só que ela é bem diferente ao redor do Brasil, tá? Então, a maior expectativa de vida que temos é em Santa Catarina, e as mulheres de Santa Catarina têm uma expectativa maior do que 80 anos, e nós temos aqui uma média de 78 anos no Espírito Santo, São Paulo, Distrito Federal, Rio Grande do Sul e Minas Gerais, tá? O DF e os estados do Sudeste e Sul, né? São grandes. A região concentrada, maior riqueza, maior população, maior desenvolvimento humano, enfim. Então, por volta de 78 anos nessas regiões. Agora, as menores expectativas de vida no Brasil são encontradas no Maranhão, em que nós temos 71 anos, 71,4 anos, e no Piauí, 71,6. Beleza? Então, pessoal, é isso aí, ficamos por aqui. Muitíssimo obrigado pela sua atenção, pela sua participação e lembre-se que eu estou sempre à sua disposição. Você pode me seguir lá no Instagram, vai lá, hein? Pô, é muito bom quando posso recebê-los. Me siga lá no arroba Professor Sérgio Henrique. E também estou à sua disposição no Fórum de Dúvidas. Um grande abraço, bons estudos e foco no sucesso. Olá pessoal,
Rapidamente gostaria de falar sobre a formação social do Brasil e nossa diversidade cultural. Dos países do mundo, somos um dos mais diversos em nossa formação social e cultural. Nós temos, de acordo com as linhas interpretativas predominantes desde os anos 30, né, que é a tese do Gilberto Freire, né, no caso da Grande Senzala, somos um país diverso e de cultura sincrética e população miscigenada. Então, a população brasileira é produto da miscigenação do europeu, do indígena e do africano. Porém, é importante destacarmos a relação desigual nesse processo de miscigenação feita através da colonização, a escravização do africano e dos indígenas também, tá? Lembrando que todos os dois foram grupos escravizados. A população indígena, ela caiu profundamente, tá? Alguns antropólogos, né, o Orlando Villas Boas, né, que é um dos irmãos Villas Boas da expedição Roncador Xingu nos anos 40, que culminou com a criação do Parque Nacional de Xingu em 1961, ainda no governo Jânio Quadros, tá? Ele menciona que a partir, né, das suas expectativas, deveríamos ter por volta de 4 a 6 milhões de indígenas que foram caindo gradativamente. E as principais causas desta grande mortalidade foi principalmente as doenças, tá? O contato com doenças como gripe, varíola, entre sarampo, né, entre outras, foi uma razão fundamental. Os antropólogos também colocam a discussão sobre a superioridade militar e o uso de armas de fogo, porém não seria o suficiente para explicar a tamanha mortalidade, dado que naquela época, sim, não dava jogo, né, cara? Disputar, você entrar num combate com arma de fogo e o pessoal com arsenais, né, bastante rudimentares, arcos e flechas, lanças, enfim. Só que, de acordo com os antropólogos, um indígena muito bem treinado, ele chegava a lançar, cara, até hoje eu releio e falo, não, não é possível, né, cara? Quem fala isso é o Darcy Ribeiro. Um indígena chega a lançar até 60 setas. Claro, o arco indígena não é aquele arco de competição, né? Ele é um arco curto, pequeno, com flechas curtas e ágeis, em que o objetivo não é furar o inimigo, mas é envenená-lo, pois as pontas são embebidas em veneno, tá? Fechou. Então, um arcabuz, que era a tecnologia de armamento de fogo da época colonial, por século XVI e XVII, ele demorava de 2 a 3 minutos, cara, para ser carregado. Então, né, mesmo que tenha superioridade militar, a questão da estratégia, né, o tempo de carregamento da arma e você tá sendo atacado ali por diversos indígenas rápidos, as armas de fogo não conseguem explicar esta grande queda na população indígena no Brasil, que caiu continuamente até os anos 70 e depois nós observamos um aumento breve dessa população. A população indígena, ela se concentra especialmente na região norte do Brasil, tá? Onde nós temos maior quantidade de terras demarcadas e também não demarcadas. No Nordeste, nós temos bastantes terras demarcadas e não demarcadas também, só que alguns estados quase não tem mais populações indígenas. Por exemplo, o Sergipe tem uma população indígena, tá? Que recentemente teve suas terras demarcadas e durante muito tempo, tá? Não tinham autodeclarados indígenas. Então, até a publicação em 2023 dos resultados do censo realizado até 2022, teremos um retrato mais fiel das comunidades indígenas ao redor do Brasil e também das comunidades quilombolas. Por exemplo, né, falando de indígenas, pessoal, o Rio Grande do Norte, por exemplo, até pouco tempo não tinha comunidade indígena demarcada nem autodeclarada, tá? Então, no Nordeste, boa parte deles ou foram exterminados ou foram aculturados ou, né, ao longo das décadas e dos séculos, eles se interiorizaram, tá? Os indígenas que habitavam os tupis-guaranis, né,
Lembrando que nós temos diversos grupos etnolinguísticos. Como assim? Diversas tribos que falam línguas diferentes, tá? As duas principais línguas, né? Os dois ramos linguísticos é o Tupi-Guarani, tá? E o ramo G Arawak, tá? Então, enfim, ocorreu essa interiorização do indígena brasileiro e por isso hoje eles estão concentrados na região norte e na região centro-oeste, em que é o estado do Amazonas e o Mato Grosso do Sul, aqueles que têm a maior quantidade de população indígena, tá? E terras, espaço, né? É o Mato Grosso e Amazonas. Então nós temos que pensar nos conflitos que temos, tá? Então nós falamos bastante hoje sobre os conflitos entre o avanço do agronegócio e as comunidades tradicionais, tá? Então nós vamos pensar em avanço da fronteira agrícola. E os conflitos pela expansão da fronteira agropecuária. Então, ó, até dá para aproveitarmos aqui, ó, na região do nosso arco do desmatamento. Lembrando que a fronteira agropecuária, ela pode ser associada às políticas de colonização nos anos, né, 70 e 80, durante os governos militares, quando foram construídas grandes obras rodoviárias. Elas possuem um efeito chamado efeito espinha de peixe, porque aumentam todos os fluxos por aqui, né? Não só os legais, mas também os ilegais. Por exemplo, o desmatamento ilegal aumenta, assim como aumenta a grilagem de terras. E isso faz com que aumentem também os conflitos. Nós temos um sério problema de titulação de terras na região norte, especialmente. Para você ter uma ideia, no Pará, por volta de quase 90% das terras não são tituladas, né? Então, isso nos mostra o processo de avanço da fronteira agrícola, que é razoavelmente recente, né? A partir dos anos 70, e os problemas ligados à posse da terra. Temos uma série de discussões sobre isso, dá tema de discursiva, cai nas provas objetivas. Então, um assunto muito importante para podermos refletir. Quais são os polos, tá? De um lado, né, nós temos o avanço da grilagem. Então vamos focar não nas atividades produtivas regulares, porque não são as grandes fazendas. O problema é a grilagem, tá? É quando você tem terras que já têm destinação, é terra pública, algumas delas já foram destinadas pela legislação ou para uma terra indígena, ou para uma unidade de conservação, aquelas que são estabelecidas pelo SNUC, Sistema Nacional de Unidades de Conservação, tá? Ou comunidades quilombolas, ou comunidades extrativistas, né? Como, por exemplo, temos os castanheiros no Pará, temos as quebradeiras de coco do Babaçu. E aí, nós vamos pensar o quê? No problema da grilagem, as rodovias, nesse efeito espinha de peixe, nós falamos que aumenta muito a grilagem e o desmatamento, tá? Inclusive, um bizu, as grandes queimadas que aconteceram no Brasil, tanto na Amazônia quanto no Pantanal, elas todas foram direcionadas pelas grandes rodovias, que são elas que direcionaram o povoamento pelo interior do Brasil. Antes das rodovias, a circulação era feita via fluvial. Então, as cidades e os povoados surgiam às margens dos rios. E é depois, né, das grandes rodovias, às margens delas, tá? Então, olha só, guarde aí o impacto das rodovias, especialmente quando elas margeiam terras indígenas. Elas têm um impacto muito grande sobre o modo de vida da população e essas estradas e grandes obras em geral desarticulam as formas tradicionais de vida dessa população. Uma das razões pelas quais o processo de licenciamento ambiental, tá, ele é muito rigoroso quanto à proximidade, de unidades de conservação, terras indígenas, enfim. E entre os processos do licenciamento ambiental para grandes obras,
a consulta às comunidades atingidas, tá bem? Então, falando de conflitos pela fronteira agropecuária, rodovia e agrilagem, de um lado você tem a grilagem de terras e do outro, né, o problema de avançar sobre terras indígenas, sobre unidades de conservação, sobre comunidades quilombolas e comunidades tradicionais em geral, que aqui podemos pensar nas comunidades extrativistas, ribeirinhos, né? Enfim, os quilombolas serão retratados pelo Censo 2022, que trará pela primeira vez um retrato dessas comunidades. Então nós temos muita comunidade quilombola, especialmente na região Nordeste, tá? E particularmente tem um caso do Maranhão interessante, tá? Que nós temos um tema que é desterritorialização. Tem mais comunidade quilombola, né, no Nordeste, no Sudeste, onde tem mais comunidade quilombola na Bahia, né, autodeclarada, já demarcada, enfim, também no Maranhão. E nas regiões próximas ao litoral do Maranhão, Golfo Maranhense, né, a região de Alcântara, onde está a base de Alcântara, nós temos uma grande desterritorialização de comunidades indígenas, justamente na região onde há a base de Alcântara, que é a base de lançamento de mísseis. Tá? E ali, né, a construção, ela desterritorializou muita gente, tá? E nós temos lá um caso, também no Maranhão, muito interessante, de povos quilombolas que conseguiram se reterritorializar, tá? Então nós temos uma discussão de desterritorialização, quando, por exemplo, uma grande obra desloca grandes comunidades, né? Isso pode acontecer no caso de uma hidrelétrica, desterritorializa, pode ser no caso de uma grande base como essa, de Alcântara, desterritorializa, e os casos de reterritorialização. Como um caso no Maranhão, que é o do Quilombo do Frechal, tá? Que ele conseguiu na justiça a sua posse, né, de terras, né, que aí tem um longo histórico de conflitos, enfim, né, não vamos pormenorizar cada um deles. Então, olha só, lembra aí da base de Alcântara, né, que foi cedida aos Estados Unidos, e desde 2019 e 20, né, estavam sendo feitos os acordos, aí fecharam, era uma discussão muito antiga, né, porque havia tempos que tramitava no Congresso. O Brasil queria que a base norte-americana em Alcântara nos transferisse a tecnologia obrigatoriamente, né? E que nós tivéssemos como aquele território como nacional e as nossas forças armadas tivessem a soberania de poder, né, fiscalizá-las, enfim. No final, né, foi concedido aí o contrato na base de Alcântara sem a transferência de tecnologia e sem a soberania plena do Brasil, que é considerado, né, a base dentro da base território norte-americano. Então, é um tema importante, dará ainda muita discussão nessa, né, questão de territorialização, desterritorialização, e certamente com os resultados do censo que serão publicados, né, ao final aí de 2023, nós teremos muitas novidades. Então você pode encontrar muita coisa, tá, ligada a essas tentativas de reterritorialização. No caso dos indígenas, tem uma conversa interessante, né, que, por exemplo, ah, mas se o indígena usar iPhone, será que ele deixa de ser indígena, né? Que é muito comum você ter esse debate, essa discussão aí, ela faz os humores ficarem exaltados eventualmente,
Mas, do ponto de vista da antropologia e do ponto de vista das políticas públicas baseadas nos ODS, Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, tá? O fato de um indígena se urbanizar, por exemplo, né, porque nós temos os indígenas urbanos e a maior parte dos indígenas urbanos vivem em situação, de marginalidade, tá? Nós podemos usar a expressão etnogênese. Que é um tema ligado à reconstrução das identidades das populações indígenas que foram desterritorializadas e, de alguma forma, estão em processo de reterritorialização. Aqui nós temos a distribuição, né, das terras indígenas, e, na verdade, da população das terras indígenas, em que a maior está no Amazonas, 78.701 autodeclarados, né? E a população estimada do Mato Grosso do Sul de 38.392. Aqui nós temos alguns grupos indígenas, né, selecionados, e nós podemos observar aí, onde nós temos grandes diversidades. Por exemplo, no Acre, na região do Rio Purus, nós temos pelo menos 16 grupos indígenas, com a população entre 3 e 5 mil. Nós temos, olha só, e eram aproximadamente 3 milhões, né? Lá no Amazonas, na região do Rio Branco, temos pelo menos 9 grupos indígenas, com população entre 11 e 16 mil. Tocantins, temos 19 grupos indígenas, tá? No Nordeste, perto do litoral, 7 grupos. Olha só, que era aproximadamente entre 5.000 e 5.600. E eram por volta de 10 milhões. Opa! Então, é uma discrepância muito grande nos números, né, cara? População aqui, total, no século XVI, vixe, é bem superior aí à proposta. Então, poxa vida, mais de 2 milhões e meio, isso daqui é a contagem baixa. Temos uma pequena população. Então, pessoal, aqui, ó, eu falei os números errados, hein? Recontando. 1, 2, 3. 30 mil aproximadamente. Foi para 3 mil. Reduziu em 10 vezes, tá? Então, desculpe aqui qualquer imprecisão na descrição dos números, tá? É só para podermos identificar o panorama geral das populações indígenas, né? E como elas decaíram. Então, a ideia aqui era só mostrar essa queda enorme. Então, pensando em comunidades quilombolas, tá? Olha só onde elas estão distribuídas. Então, vamos destacar especialmente Bahia e Maranhão, né? Então, estão bem lá na frente. Depois, Minas Gerais e Pará, tá bem? E olha só, lembrando que em termos de rendimento mensal, considerando cor ou raça, ao redor do Brasil, nós temos as menores faixas de renda. Quando considerando por gênero, as mulheres ganham menos. Quando usamos o critério cor ou raça, nós temos as menores rendas entre os autodeclarados pretos e pardos e os indígenas, que, como eu mencionei, né, tem uma grande quantidade de indígenas citadinos, maioria vive em situação de pobreza. E lembrando que na antropologia o fato de ser indígena urbano não deixa de ser indígena, tá bem? Então, pessoal, é isso aí, tá? E ficamos por aqui. Muitíssimo obrigado pela sua atenção, tá? Por favor, é um convite. Vai lá, me siga no Instagram, no arroba Professor Sérgio Henrique, tá? E também você pode entrar em contato comigo sempre no seu fórum de dúvidas, que estou sempre à sua disposição. Um grande abraço, bons estudos e foco no sucesso.